Justa, portanto, enfim, convém dizer a obrigação do governo aos irmãos, nomeadamente a um deles, é que desta ajuda. Depois tenho um gosto enorme estar aqui também pelas presenças que estão pessoas que conheço de longa data, outros alunos, outros que não foram, enfim, portanto, velhos amigos que estão aqui, e além disso, naturalmente, todos que não são velhos amigos. Há aqui uma pessoa que conheço aos amigos mais, mas é melhor não dizer quantos. Não há, não sei se já lhe podia contar. É melhor não dizer, aos anos em conhecer, numa terra formidável, eu sou alentejano, embora não só que sou elétrico. Mas é a fronteira, a terra da minha enfim, ascendência paterna e tal, em casa da avó, os meus primos, para as menções, para enfim, é melhor dizer há quantos anos sempre. Quanto à questão de ser aqui moderador e ter esta posição, é muito boa, porque havia de falar, tinha aqui colegas meus que falaram melhor do que eu, e portanto posso ser apenas moderador, o que é uma vantagem, portanto, para os presentes e neste caso também para mim. Gostava só de dar algumas notas para enquadrar. Aliás, eu estive aqui há pouco tempo e algumas coisas vou dizer-lhes, uns estavam cá, outros não estavam naturalmente, se calhar todos conhecem a temática, mas eu gostava de dar 3 ou 4 notas antes de passar a palavra aos meus colegas e amigos. Bom, em primeiro lugar, vamos falar dos desafios da economia mundial, da globalização, enfim, os meus colegas vão falar em boa medida sobre isso.
Mas eu gosto sempre de recordar, estando aqui em Macau, eu vejo uma coisa muito sóbria, que eu digo sempre, que acho que é necessário testemunhar. A minha ligação ao Oriente é muito grande, não é este país, mas a outra, a minha mulher é indiana, eu tenho mais parentes na Índia, na Ásia, do que em Portugal, portanto é por um ótimo pessoal. Portanto, eu conheço bem a China via Macau, aliás, com a ligação social com a China no Parlamento Europeu, e portanto estou muito ligado ao Oriente por razões várias, os meus filhos são 50% ou quase asiáticos. De qualquer maneira, é importante dizer, pensando nestes territórios, eu assumo sempre isto, que quem começou, para o mal ou para o bem, a governação foram os portugueses. As pessoas às vezes têm medo de dizer que andou nisso. Será só para dar uma nota que dei outro dia aqui, desculpem quem cá estava, eu votei o euro. Portanto, eu estava lá, dia 2 de maio, deputado europeu, é a Comissão Monetária Económica e Industrial, e votei o euro. Mas às vezes a pessoa dizer que os portugueses começaram a globalização, ou que um português votou o euro, começa a ser perigoso. Mas que eu tenho mudado o discurso sobre o euro. Durante algum tempo, gabava-me nestas confessas, neste estilo, por ter votado o euro. Naquele dia estava lá, interroguei os primeiros candidatos ao governo do Banco Central Europeu, incluindo os candidatos à primeira Conselho de Administração, que eu disse para a Comissão Especializada. Mas desde há 3, 4 anos, podem bem localizar, comecei a dizer que, quando lá chegou a proposta da Comissão para votarmos o euro, os países eram 11, não estava a Grécia. Eu agora digo isto de cautela. Nós votámos o euro, lá no Parlamento Europeu, e no Conselho, naturalmente, mas a Grécia não estava lá. O meu problema é que daqui a, já que tinha essa piada, de mau gosto, é que daqui a 3 anos eu começo a dizer o avô aos meus netos, naquele dia estava com gripe. Com a globalização, portanto, mal comparando, e, portanto, para o mal ou para o bem, Portugal é o pioneiro da globalização. Enfim, sei que há quem fala, começar aqui como o querido David António sobre um conceito de asa de globalização, mas realmente, verdadeiramente, quando houve um fluxo permanente, foi com os portugueses. Os chineses foram chegados não sei onde, outros chegaram também muito longe. Agora, é a presença, digamos, com fluxos mundiais, é por nós que há autores estrangeiros, que eu sinto sempre, vou citar mais uma vez, o Charles Pinto, portanto, para português, tem um livro chamado A Globalização de Vasta Gama a Bill Gates. Ou a Susan Peix, também é um artigo com este título e com este conteúdo. Portanto, o caso que mais me impressiona, obviamente, está ligado aqui à minha terra para a afinidade, o Vasco da Gama foi, voltou para Portugal e voltou. Esteve já se voltou mundial, eu quando estava lá com esse contato, em que portanto, Portugal é que realmente criou. O modo que se a globalização correr bem é um êxito e é uma honra portuguesa, se correr mal é para dizer que não é bem assim, e que foram espanhóis, coisa qualquer, mas não será o caso. A segunda nota, enfim, óbvio, é o seguinte, e com certeza que isto é quadro, primeiro que eles vão dizer, o mundo mudou completamente. Eu cito sempre estes números, que tenho sempre de memória, porque acho que são impressionantes. Em 1820, e os dados melhores, enfim, todos sabem isso com certeza, do Ames Madison, os dos pós-CDX, os mais aprofundados, disseste ao longo dos séculos, do Ames Madison, em 1820, não é há tanto tempo como isso, é o século em que o meu pai nasceu, não o meu avô, o meu pai nasceu no século XIX, portanto, lá no Alentejo, mas no século, em 1820, a China ainda tinha 42% da riqueza mundial. 42%. Em 2004, a China ainda tinha 6% da riqueza mundial. 4% a China, 2% a Índia. Em 2050, terão 45% da riqueza mundial. Portanto, como o mundo mudou? Como é que estes países perderam terreno? Mas eles vão se vingando, principalmente a China. Vão se vingando e vão recuperando. E outro dado que eu costumo dar sempre, tenho memória também, naturalmente, é o que vai ser o mundo neste século XXI. Mudando completamente do século XX, em que o campo político militar era bipolar, com os Estados Unidos e a União Soviética, e pode-se um dia para a Europa, um dia para o Sul, perante essas duas potências militares, na parte económica começa a virar a tríade com os Estados Unidos, a Europa e o Japão, portanto, claramente a tríade. Não vai ser assim no século XXI, e é isso que temos que ter bem presente. No fundo, vamos ter, enfim, segundo as duas notas que tirei, feita agora pela Sachs e da Nacional Bros. Coopers, enfim, portanto, quase de acordo, em 2050, a maior potência do mundo, obviamente, vai ser a China, a segunda será a Índia, num dos casos, lá para a Sotorosa, para agora mudar, será ainda os Estados Unidos, mas com pequena diferença. E a quarta, em que eu quero chegar sempre, quando estou aqui em território, portanto, como Macau, é o Brasil. Qualquer das duas grandes consultoras, não são portugueses, não são brasileiras, a quarta potência do mundo vai ser o Brasil em 2050, muito acima do Japão e das demais. O que nos permite, enfim, antever algumas oportunidades A outra nota, só mesmo para acabar, depois diria qualquer coisa apenas no fim, se vier a propósito, é difícil para tirar o que eu podia dizer, mas de qualquer maneira é que é um mundo que começa a ser pior. Portanto, já lá vai o tempo em que havia o modelo do Ricardo, ou os outros demais, em que havia exposições diferentes por setores, atualmente todos fazem o mesmo, e portanto é pelo caso da indústria automóvel, vemos automóveis feitos no Japão, na Coreia, na China, na Índia e tudo isso. Portanto, é claramente um mundo em que é que começa a interesse material, quer de bens materiais, quer de serviços, o que aumenta a nossa responsabilidade e as nossas exigências. Resta saber como reagir perante isso, mas os meus colegas de certeza vão dizer melhor que eu, se não concordar ninguém no fim. E então passo a palavra em primeiro lugar ao professor Luís Pedro Cunha, se faz favor, que é o primeiro a intervir. Então, boa tarde. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer à Fundação do Cunha a iniciativa
tomou e o facto de ter convidado para participar nela, cumprimentava, em nome, digamos assim, da Fundação Cunha, a doutora Rita Badalú, que foi minha aluna, ela disse que sim, eu conheço-a bem lá da faculdade, provavelmente, e portanto é um conhecimento que já tem há alguns anos, cumprimento-a, gosto de rever. Cumprimentava também os membros da mesa, em primeiro lugar o Sr. Professor Paulo Sousa, que não tinha o gosto de conhecer, e depois, naturalmente, os outros dois membros que conheço perfeitamente, o Sr. Manuel Couto, o mestre, alguém que me acompanhou, que foi meu orientador na tese de mestrado e na tese de doutoramento, o que bom está nessas teses, penso o Sr. Manuel Couto, o que mais se encontra menos bom é produto exclusivo da minha responsabilidade, e depois cumprimentava também, naturalmente, o colega e amigo, o Dr. Quedas. Por último, cumprimento a digna assistência, agradeço o facto de estarem presentes e inicio então a minha participação. No que diz respeito à matéria que deveria aqui tratar, até o último momento estive indeciso entre duas possibilidades. Tratar da ligação entre comércio internacional e direitos humanos, mas isto na perspectiva das atribuições e das possibilidades da Organização Mundial do Comércio nesta matéria, fazer a ligação entre os dois temas, ou tratar da evolução dos acordos da Associação da Europa face ao resto do mundo. Provavelmente o primeiro tema seria mais apelativo e suscita sempre alguns aumentos de tensão arterial, porque é um tema muito apelativo e, infelizmente, relacionamos facilmente com desgraças que vão ocorrendo de vez em quando em algumas partes do mundo. Mas sabendo eu que o Sr. Dr. Rodolfo Sousa vai tratar um tema similar a este, uma perspectiva muito similar a este, eu não quero subcarregá-los com o mesmo tipo de preocupações. Tratarei então de dar conta, rapidamente, no tempo que disponho, daquilo que foi e daquilo que são os acordos europeus de associação, ou os acordos de associação da União Europeia, para perceber a importância que eles têm agora no que toca à Ásia e que antes não tinham. Acordos de associação é caso para dizer, se pensarmos em termos históricos e na União Europeia, há muitos. A própria definição de acordo de associação que encontramos no Tratado de Roma, no Tratado de Lisboa, praticamente não mudou desde o Tratado de Roma, na sua primeira versão, porque é uma versão extremamente imprecisa. Diz apenas no fundo que um acordo de associação é um acordo celebrado com países terceiros, que há de envolver obrigações e direitos e há de envolver reciprocidade nessas obrigações, nesses direitos, e há de ter uma qualquer estrutura institucional. É isto, mais ou menos, que diz o Tratado, diz muito pouco, é particularmente impreciso, provavelmente por isso foi uma norma nunca alterada, mantém-se tal qual, porque recobre as realidades mais diversas. Nas primeiras décadas da existência da Comunidade Europeia, esta forma de acordo de associação era empregue exclusivamente com países para o estreitamento das relações económicas e comerciais com países fora da Comunidade Europeia, mas ainda europeus, ou fora da Europa, mas próximos da Europa. Temos acordos de associação com os países da EFTA, nos anos 70, países europeus que não pertencem à União Europeia. Temos depois o Tratado do Espaço Económico Europeu, no princípio da década de 90, também com países que não pertencem na época à União Europeia. E temos acordos de associação com os países africanos, tanto os países do Norte de África, Maghreb e Maghreb, como os países da África Subsaariana, que são, grosso, os chamados países ACP, África, Caraíbas e Pacífico. Mas, fundamentalmente, os ACP são a África Subsaariana. Durante décadas, até ao início da década, até princípios deste século, os sucessivos acordos de associação que se foram celebrando protegiavam e privilegiavam apenas os países que acabei de referir. A América Latina, por um lado, e a Ásia, por outro lado, eram regiões do mundo que, no plano formal e no que diz respeito ao comércio externo, estavam perfeitamente na periferia do relacionamento comercial da União Europeia. Ou seja, a União Europeia procurava, no plano formal, no plano dos tratados, aproximar-se dos países que acabei de referir e, no mesmo plano, no plano formal dos tratados, procurava não se aproximar ou até distanciar-se das outras regiões do mundo. Sublinho no plano formal, depois no plano das trocas comerciais as coisas podiam mudar de figura. Por exemplo, com a Ásia, as trocas revelaram desde sempre um crescente dinamismo. Mas isso não foi porque houvesse tratado a promover esse crescente dinamismo.
porque as regras multilaterais do comércio internacional assim o permitem. Tínhamos, portanto, tratados fundamentalmente, os países europeus, os acordos de associação eram com a África. E tinha outra característica destes acordos. Por um lado, com esta parte do mundo e com mais nenhuma, por outro lado, eram acordos que fundamentalmente funcionavam como instrumento de ajuda ao desenvolvimento desses países. E eram, continuam a ser, países em vias de desenvolvimento e alguns bastante até países mais atrasados, um subgrupo dos países em vias de desenvolvimento particularmente atrasado. Ora bem, eram, portanto, acordos que abriam o mercado europeu à totalidade ou quase totalidade dos produtos industriais desses países e a alguns produtos agrícolas sem exigirem reciprocidade. Ou seja, os europeus utilizavam estes acordos para, na prática, garantirem aos países africanos as melhores condições de entrada preferencial ao mercado europeu, não pedindo nada em troca. Quando muito alguma, enfim, alguma hegemonia política e económica sobre esses Estados, algumas ideias de hegemonia, mas não pedindo, primeiro de tudo, não pedindo também acesso preferencial a esses países. As coisas mudam a partir da década de 90, por razões legais e por exigências de natureza económica. Em primeiro lugar, com a criação da Organização Mundial do Comércio, a possibilidade de ir por este caminho, de estabelecer acordos de integração regional com países terceiros, ao abrir, nomeadamente, um artigo, o lugar do artigo 24, para depois, na prática, em vez de criar espaços de integração regional, que é o que o artigo de lugar permite que se faça, abrir discriminativamente o mercado europeu por produtores externos sem exigir reciprocidade, esta possibilidade de usar, digamos assim, abusivamente, recorrer abusivamente ao artigo 24 do GATT, desaparece. Nos tempos do GATT, enquanto organização internacional, este laxismo era perdoado, portanto, utilizava-se o artigo 24 do GATT, foi criado para permitir a criação de espaços de integração regional, que obrigatoriamente obrigam à reciprocidade, e depois foi utilizado para dar preferências aos países menos desenvolvidos. Nos tempos do GATT, esta possibilidade foi permitida, foi aberta, digamos assim, e o abuso que se fez da norma foi tolerado. Com a criação da Organização Mundial do Comércio, essa tolerância diminuiu bastante. Portanto, por este motivo, por motivo da natureza jurídica, ou do comportamento da organização, a União Europeia vem dizer aos países africanos que, a partir de agora, acordos de comércio livre que venham a ser celebrados são no plano da letra do tratado e também onde ser materialmente. Abre-se o mercado europeu à produção desses países, quer-se que esses países abram o seu mercado à produção europeia. Reciprocidade. Essa reciprocidade já a encontramos nos acordos euro-mediterrâneos de associação, com a Norte África, e também nos chamados acordos de parceria económica, que foram ou estão a ser negociados com os países da África, ou grupos de países da África subsaariana, ou até com o acordo que já está em vigor com a África do Sul. Reciprocidade é exigida, em primeiro de tudo, porque o artigo 24 do GATT assim o determina e o artigo 24 do GATT é para respeitar os seus termos exatos. Só uma observação crítica. Provavelmente a União Europeia não tinha outra hipótese senão ir por este caminho, exatamente porque as exigências da Organização Mundial do Comércio nesta matéria existem, são verdadeiras. Agora, fez uma coisa, enfim, um pouco mais criticada. É que exigiu reciprocidade a estes países que têm um nível de desenvolvimento muito inferior ao europeu. E, portanto, exigiu a esses países que abrissem os seus mercados aos nossos produtos industriais, algo que pode prejudicar seriamente a base industrial de alguns Estados pouco desenvolvidos, e, ao mesmo tempo, não se comportou com verdadeira reciprocidade no que diz respeito aos produtos agrícolas e aos produtos da pecuária, sobretudo aos agrícolas, que são aqueles em que esses países têm vantagem comparativa. Portanto, abriu mais do que abria antes, mas não abriu substancialmente. Para ter uma ideia, só 60% das exportações da África do Sul de produtos agrícolas gozam de livre acesso ao mercado europeu. O resto não dá. Continua com barreiras. E com os outros países é a mesma coisa. Daí há para criticar. Queremos entrar nesses países para exportarmos para lá os produtos industriais, não queremos que esses países exportem livremente aquilo que realmente têm para nos oferecer os produtos agrícolas por razões de custo. Ora bem, esta forma, o acordo de associação, foi entre a década de 70 e a década de 90 uma forma, como já há pouco disse, eu quis dizer, exclusiva. Era para países africanos ou para países europeus que não fossem da União Europeia. Só para estes que para mais menos. A partir dos anos, do princípio do século XXI, isto muda de figura, e começamos então a celebrar acordos de associação com países nas mais distantes partes do mundo, nomeadamente, primeiro de tudo, com o Chile e com o México,
e depois com a Coreia do Sul. Foi uma novidade absurda. Volto a repetir, eram partes do mundo com as quais, no plano dos tratados ou no plano formal, a União Europeia só queria uma coisa, nomeadamente quase, distância. Isto, aqui por caso, tem uma enorme competitividade da produção industrial. Mas primeiro com o Chile e com o México, depois com a Coreia do Sul, os acordos de associação são celebrados. E são celebrados com uma intenção, que não é pouco ambiciosa, a de se virem a constituir zonas de comércio livre entre cada um destes Estados e a União Europeia. Primeiro com o Chile, depois com o México, agora com a Coreia do Sul. Há períodos transitórios, cerca de 10 anos, mas ultrapassados os períodos transitórios, a regra é a do livre comércio entre as partes. E, obviamente, aqui, nesse discurso, a regra é a da reciprocidade. Portanto, nós exportamos livremente para o México, o México vai exportar livremente para nós. E assim sucessivamente. Esta é uma novidade. Outra novidade é que estes novos acordos de associação não cobrem só o comércio de mercadorias, como era tradicional. Criavam-se zonas de comércio livre, reais ou fictícias, para que a circulação das mercadorias fluísse com maior liberdade. Agora, envolvem outros domínios e cada vez mais domínios. Nomeadamente o comércio de serviços, onde a União Europeia tem naturalmente vantagem, e outras matérias, como sejam os serviços financeiros, algumas disposições sobre propriedade intelectual, muito relevantes nos tempos que correm, sobretudo do Aral não tem progresso nessa matéria, questões sobre o investimento direto externo e sobre a, e disposições também sobre a concorrência. Portanto, este é outro traço importante. Os novos acordos de associação vão muito mais para além daquilo que é comércio livre ou tendencialmente livre de mercadorias e vão muito mais para além do que aquilo que se designa habitualmente integração superficial. Ou seja, quer-se bem mais do que a simples não discriminação das normas internacionais, sendo que cada Estado faz a legislação que bem entenda, não discriminativamente, mas unilateralmente. Agora, a ideia é, sobre muitas matérias, coordenação ou harmonização internacional de legislações. E se vê-se, por exemplo, e vê-se muito bem, no acordo com a Coreia do Sul, onde há matérias, ou seja, nomeadamente a propriedade intelectual e as políticas nacionais de concorrência, das duas uma, ou são sujeitas a alguma harmonização internacional, ou pelo menos não havendo harmonização internacional de legislações, há coordenação entre políticas nacionais. Casos da política da concorrência. O que é que eu posso dizer, portanto, só para, enfim, não durar muito mais tempo? Esta forma agora é uma espécie de forma popular. O acordo de associação, que era um gesto de amizade para amigos selecionados, é agora uma fórmula popular. Uma espécie de arma de arremesso da política comercial e económica da União Europeia, de longo alcance e nas mais diversas direções. Porquê? Uma razão simples. Porque o multilateralismo estagnou. Os acordos do Uruguay Round entraram em vigor em 1995. E nessa altura significaram um enorme progresso na regulação multilateral do comércio, do investimento, da propriedade intelectual e de outras matérias. Fundamentalmente este, do comércio de serviços também. Estamos em 2013. Entretanto, falhou o Seattle Round, mas está parado no tempo o Doha Round, praticamente não há progressos. Há quem queira mesmo que o Doha Round seja dado como fracassado, a União Europeia tem tentado. Enfim, quer-se impedir esse caminho, mas seja como for, progresso não existe ao nível multilateral. Não existe ao nível multilateral. Os países hoje só têm uma hipótese de verem melhoradas as suas condições de acesso a mercados terceiros, através da via bilateral ou regional. Enfim, e é só assim. Portanto, multiplicam-se os acordos de livre comércio. São mais de 150 nos tempos que correm, à escala global. Multiplicam-se. Vantagens. As vantagens são as de curto prazo. Se não conseguimos multilateralmente ter menos barreiras para aceder a mercados, tanto os próximos como os afastados, vamos tentar tê-las bilateralmente ou regionalmente. Se não conseguimos levar a cabo intervenção profunda sobre novas matérias no plano multilateral, e há questões terríveis, como seja, de novo, questões estatais sociais, ambientais, que às vezes também já vão entrando, depois a concorrência, o investimento, e outras compras públicas, por exemplo, se não conseguimos fazer isto multilateralmente, vamos tentar fazer regionalmente. Bom, isto fala a União Europeia, fala a Coreia do Sul, fala a Índia, que tem uma player de acordos de integração regional impressionante, fazem os Estados Unidos, etc, etc, etc. O problema é que no curto prazo, enfim, vamos conseguindo resultados e vamos conseguindo entrar em outros mercados. No longo prazo, com a multiplicação dos acordos de integração regional, com a proliferação dos acordos de integração regional, assiste-se a uma multiplicação dos tratamentos discriminativos nas trocas internacionais. Porque cada país, em função
tratado ou tratados que conta com outro país e não função dos acordos da OMC que estão em vigor, conta com melhores ou piores condições de acesso a esses outros países. Multiplica-se a discriminação das tropas internacionais, os fóruns para a resolução de litígios, os processos limitados de convergência de legislações que afastam países que ficam fora desses tratados e, portanto, do meu ponto de vista, se não nos colocarmos na perspectiva de um ou de outro país, ou de um ou de outro espaço de integração regional, que não tem outro caminho senão seguir este, uma espécie de regionalismo dominó, ou compulsivo, ou compulsório, como que é compulsivo, ou aditivo, nos colocarmos nas perspectivas da economia global vista como no seu todo. O caminho não é famoso. É, infelizmente, o caminho possível com a relativa falência da regulação multilateral das tropas. Daí o atual acordo da União Europeia com a Coreia do Sul, daí o acordo que se quer negociar agora entre a União Europeia e os Estados Unidos, daí outros acordos que estão perspectivados entre a União Europeia e os países asiáticos. É uma second best option, mas é possível no quadro atual. Muito obrigado. Da Faculdade de Direito, o Dr. Rui Cunha. Aliás, o Sr. Diretor da Faculdade fez questão de, pessoalmente, no primeiro, de fazer essa apresentação de cumprimentos institucionais à Fundação. Como sabem, recentemente a Fundação Rui Cunha e a Faculdade de Direito celebraram um protocolo de cooperação que começou já a dar os primeiros passos e que esperamos que seja, obviamente, uma plataforma de bom entendimento para o futuro. Por isso, também cumprimento a mesa, o nosso especial representante, o Sr. Professor Manuel Porto, que é o meu professor, que fez parte dos júris. E quem, obviamente, tem uma imensa dívida de gratidão em todos os aspectos. Cumprimentar o Sr. António Gonçalves Sousa e cumprimentar, obviamente, também o Sr. Luís Pedro Rodrigues. O tema, como todos sabemos, respeito aos novos desafios da economia mundial, como é um tema muito amplo, optei por centrar-me na parte europeia. Optei por fazer uma apresentação com este título: especificidades, desafios e impasses da economia europeia, o roteiro para uma união bancária. Como todos têm acompanhado, a questão da união bancária é uma das questões que neste momento está em cima da mesa das discussões na Europa. E penso que essa é uma das questões em que a União Europeia apresenta uma especificidade, constitui um desafio e poderá eventualmente neste momento estarmos perante um impasse. É à volta destas três ideias, especificidade, desafio e impasse, que irei tentar ocupar aqui parte deste tempo. Quais são os objetivos da... Quais são os objetivos da União Bancária? Em primeiro lugar, a União Bancária visa reforçar a resiliência do sistema financeiro. Ou seja, todos estamos a par da questão da crise financeira que se fez sentir à escala global a partir de 2007. Um dos objetivos da União Bancária é dar uma resposta europeia a essa crise financeira através do reforço da resiliência do sistema financeiro. Com que objetivo? Com o objetivo de evitar um efeito de contágio. Efeito de contágio é um termo que começou a ser usado no sistema financeiro, entretanto se vulgarizou, ou seja, a possibilidade de uma crise em uma instituição, num país, num determinado setor, rapidamente se disseminar de uma forma contagiosa por outros países, por outras instituições, por outros setores. Um aspecto que eu penso que é particularmente importante no âmbito da União Bancária é a distinção entre a evolução da dívida soberana e a evolução da dívida bancária. Um outro aspecto que me parece fundamental é a tentativa de haver uma contenção do financiamento público das operações de resgate. Todos estamos a par do que tem acontecido em vários países europeus, em que se é feito o resgate de várias instituições de crédito, de várias instituições financeiras, muitas vezes à conta do financiamento público. Estamos numa tentativa, através de uma plana bancária, de conter parte do financiamento público. Isto implicará progredir para uma coordenação supervisora, de uma coordenação supervisora para uma harmonização em termos de decisão,
E depois um aspecto que eu sublinharei, porque me parece aquilo que neste momento é talvez uma maior ameaça, tentar impedir a fragmentação dos mercados financeiros que, em última instância, podem levar até à própria fragmentação dos próprios mercados de bens e de serviços. Vou tentar agora desdobrar aqueles vários pontos iniciais. Porquê o reforçar a resiliência do sistema financeiro? É que, após 2007, a crise financeira colocou em evidência aquilo, e permitam-me este termo um pouco estranho, eu direi que é uma fragilidade genisíaca da União Económica e Monetária. Porquê é que utilizei este termo? É que a estrutura institucional da União Económica e Monetária subalterniza a estabilidade do sistema financeiro à estabilidade dos preços. Se consultarmos quer o Tratado do Funcionamento da União Europeia, quer o protocolo relativo ao Estatuto do Sistema Europeu de Bancos Centrais e do BCE, estabeleceram uma linha divisória clara entre as atribuições de definição e de execução da política monetária, que são conferidas ao Banco Central, ao Sistema Europeu de Bancos Centrais, e de supervisão prudencial das instituições de crédito, que são conferidas aos Estados-membros. Há aqui uma bipolarização, há aqui uma dicotomia, que, salvo melhor opinião, penso que constitui uma das fragilidades que neste momento marca a União Europeia, ou pelo menos uma das fragilidades que impedem que ela tenha respondido mais rapidamente à crise, ou que seja, a durar mais tempo a sair da crise. Para nos localizarmos muito rapidamente, esta ideia de um reforço da resiliência do sistema financeiro já levou alguma resposta da parte da União Europeia. Em 15 de dezembro de 2010 surgiu um pacote legislativo, à boa maneira, da União Europeia, em que apresentam várias medidas ao mesmo tempo. Muito rapidamente apenas, no Regulamento 92 de 2010, criou o chamado Comitê Europeu de Risco Sistémico, um Regulamento 93 de 2010 que cria uma Autoridade Bancária Europeia, o Regulamento 94 de 2010 cria uma Autoridade Europeia de Seguros e Pensões Complementares de Reforma. Ainda nessa altura, o Regulamento 1095 de 2010 que cria uma Autoridade Europeia dos Valores Mobiliários e dos Mercados. Também em novembro de 2010, o Regulamento 1096 de 2010 que relativo ao funcionamento do Comitê Europeu do Risco Sistémico. Porquê é que eu resolvi colocar aqui estes números e sublinhar, colocar a bolo ali aquelas expressões? Isto dá-nos a ideia de que o sistema financeiro não é apenas, não são apenas os bancos, como é óbvio, estamos a tentar controlar um risco sistémico. E se é um risco sistémico, temos que ter instrumentos que abrangem desde bancos, seguros, fundos de pensões, valores mobiliários, funcionamentos dos mercados de valores mobiliários, ou seja, o sistema financeiro como um todo. Este é um aspecto que eu penso que é particularmente importante neste pacote legislativo. A compreensão da globalidade do sistema financeiro. E não é por acaso que nós designamos este comitê como um comitê europeu de risco sistémico, um risco que é suscetível de contágio, de se disseminar com o sistema. Mais recentemente, em setembro de 2012, foram apresentadas propostas, sublinho, eram regulamentos há pouco, agora são propostas. Propostas essas que, infelizmente, têm tido atrasos em termos da sua implementação. Uma comunicação importante foi o chamado roteiro para uma União Bancária, uma comunicação da Comissão Parlamento Europeu e ao Conselho, intitulada sendo importante para uma União Bancária, e depois duas propostas, uma proposta de regulamento do Conselho, que confere ao Banco Central Europeu atribuições específicas no que diz respeito a políticas relativas à supervisão prudencial das instituições de crédito, e uma proposta de regulamento para o Parlamento Europeu e ao Conselho, que altera o regulamento e cria a Autoridade Bancária Europeia. Muito rapidamente, o artigo 1º desta proposta de regulamento, qual é a atribuição, qual é o objetivo base que traça? Eu tomei a liberdade de colocar ali a bolo algumas expressões, porque me parecem fundamentais. O presente regulamento confere ao Banco Central Europeu atribuições específicas no que diz respeito às políticas relativas à supervisão prudencial das instituições de crédito. E daí, recordem que há pouco eu disse que neste momento a supervisão prudencial ainda é uma matéria nacional, para passar, tentar fazer com que esta matéria passe a uma matéria à escala europeia. Com que objetivo? Promover a segurança e a solidez das instituições de crédito. Promover a estabilidade do sistema financeiro. E a parte final, que reputo especialmente importante, tendo em vida conta a unicidade e a integridade do mercado interno.
Talvez o termo unicidade não seja o melhor, ou está no artigo, mas fundamental a ideia é que o mercado interno, tantas décadas demorou a consolidar e demorou a criar, pode neste momento ser posto em causa pela fragmentação do mercado financeiro. Muito rapidamente, ainda há um considerando desta proposta de regulamento que é particularmente importante, e permitam-me apenas que leia o que está ali a grito, os objetivos deste regulamento não podem ser suficientemente realizados pelos Estados-membros, podendo ser mais bem alcançados pelo nível da União. Ou seja, aqui obviamente o tal princípio de subsidiariedade que está consagrado no Tratado. Há aqui um aspecto que é importante, a supervisão do sistema financeiro reconhece agora, pela primeira vez, esta proposta de regulamento de uma forma clara, que é uma matéria que não pode dizer respeito apenas aos Estados-membros. Tem que, senhora, cada Estado-membro particular terá que dizer à globalidade da União Europeia. O objetivo básico é não só a estabilidade do sistema, mas evitar o tal efeito de contágio. Ou seja, um efeito de propagação de uma crise, que uma instituição, uma vez afetada, possa afetar outras instituições. O roteiro da União Bancária alerta não só para as causas, mas também para as consequências do efeito de contágio. Algumas que todos nós conhecemos, a integração internacional dos mercados financeiros, porque sabemos que os mercados financeiros neste momento são perfeitamente integrados para o internacional. Outra é a percepção que todos temos também, o desfasamento entre o ritmo de crescimento do setor bancário e o ritmo de crescimento real da economia. A economia financeira tem crescido a um ritmo muito superior ao da economia real. A política que foi adotada em vários países, conhecida pelo too big to fail, quando uma instituição é demasiado central, demasiado importante, se falir pode ter consequências sistémicas, e então há uma presunção de que é necessário salvá-la. Vamos ver quais as consequências daí podem advir. Em termos também ainda de consequências, a percepção de que as disrupções económicas sistémicas das falências bancárias, ou seja, a falência de um banco e uma instituição de crédito não tem as mesmas consequências do que a falência de uma empresa industrial, de uma empresa comercial. Há aqui uma especificidade do setor financeiro que é reconhecida. Também porquê? Porque este contágio é um contágio que não fica entre as portas, mas rapidamente se extravasa além de fronteiras, levando a contágios internacionais. E um ponto que é particularmente sensível, como todos sabemos, em Portugal neste momento, é que o financiamento dessas operações de resgate tem tido constrangimentos ao financiamento, quer do setor público, quer do setor privado. O roteiro da União Bancária seleciona três domínios de atuação prioritária. A criação de um mecanismo único de supervisão, que ainda não existe. A situação, como vimos há pouco, é esta, que conduz a política monetária, meramente a parte toda relacionada com a emissão, relacionada com a política mundial, é o sistema pelo Banco Central, mas quem supervisiona as instituições de crédito são as autoridades nacionais. Estamos aqui a tentar dar um passo. É necessário que haja um mecanismo único de supervisão. Um outro aspecto que é particularmente sensível é o da harmonização do sistema comum de garantias de depósitos. Perguntar-me algumas, não haja alguma coisa feita neste aspecto? Há regras que estão estabelecidas, há valores mínimos, mas cuidado, não há um sistema comum de garantias de depósitos. Ou seja, estamos todos nesta situação curiosa em que temos liberdade de circulação de capitais, liberdade de movimento de capitais, em que há uma única moeda na zona euro, em que obviamente não há um risco do ponto de vista cambial, não há uma harmonização fiscal da parte financeira e, curiosamente, um aspecto que é particularmente grave em alturas de crise, não há um sistema comum de garantias de depósitos. Em termos muito simples, fazer um depósito em Portugal pode não ser rigorosamente o mesmo que fazer um depósito na Holanda ou fazer um depósito na Alemanha, apesar de a moeda ser a mesma e apesar de haver liberdade de circulação de capitais. Um outro aspecto que se dá importância neste roteiro é a instituição de um quadro integrado de gestão de perigo. As crises não são nacionais, as crises financeiras, então essa que não tem fronteiras, se a crise não é nacional, a resposta tem de ser uma resposta também não apenas circunscrita à escala nacional. Porquê que eu há pouco usei aquele termo um pouco estranho da natureza, um pouco genisíaca da crise? Apenas permitam-me que rapidamente recorde estes dois artigos. O artigo 123 do Tratado de Funcionamento da União Europeia proíbe a monetarização dos déficits públicos.
Ou seja, impele que os Estados-membros procurem financiamento junto dos mercados, como todos sabemos, de crédito globais, em concorrência com os restantes devedores soberanos e privados. Claramente, não pode haver monetarização de déficits públicos. Mas o próprio artigo 124 ainda sublinha um pouco mais do que isto. É que proíbe qualquer forma de acesso privilegiado do setor público às instituições financeiras. E aqui, setor público, de acordo com o SEC, o Sistema Europeu de Contas, é todo o setor público. Administração central, administração regional, instituições locais. Ou seja, em uma forma simples, o Estado não pode financiar-se junto do Banco Central Europeu. Qualquer parte desse Estado nem sequer pode ter acesso privilegiado a instituições financeiras. Qual é a consequência? É que o mercado da dívida pública e o mercado da dívida privada tornam-se segmentos do mesmo mercado de crédito global, onde prestamistas, devedores, disputam condições de empréstimos, disputam o aumento de montantes dos empréstimos, os prazos, as taxas de juros e as garantias. É claro que isto tem um aspecto positivo. Temos observado, nos últimos tempos, são os aspectos negativos dessa situação. É que quando os mercados de crédito internacionais avaliam o risco dos devedores privados, tomam em linha de conta o risco dos respectivos países de origem, ou seja, aquilo que normalmente designamos como um rating soberano, condiciona o rating empresarial, o rating corporativo. Quando se avalia, quando uma agência de rating avalia um banco português, não olha apenas os indicadores intrínsecos daquela instituição de crédito, obviamente vai também olhar ao risco inerente ao país onde ele provavelmente opera. E o que nós temos observado, uma coisa que por vezes ficamos um pouco espantados, mas que os dados nos mostram, alguns bancos portugueses têm melhores resultados nos chamados stress tests do que alguns bancos, por exemplo, alemães. E, no entanto, o grau de confiança, por força do chamado risco de soberania, é superior a esses bancos alemães com uma pior estrutura do que bancos nacionais. Nomeadamente, o caso de alguns bancos, alguns estados federados alemães, têm claramente resultados piores que os resultados dos bancos portugueses. Qual é a consequência de tudo isto? É que neste cenário, as empresas europeias concorrem num mercado único de bens e de serviços, é verdade, infelizmente que o é, há um mercado único, com livre circulação de trabalhadores e de capitais, sim. Mas, e é este o aspecto que sublinho como particularmente frágil, não beneficiam de um mercado único de financiamento. Ou seja, uma empresa portuguesa neste momento concorre com as outras empresas em termos de circulação de trabalhadores e capitais, mas não tem um mercado único de financiamento. O roteiro para uma união bancária alerta para a correlação positiva entre a notação da dívida pública e a notação da dívida privada, máxima para a dependência dos ratings bancários em relação aos ratings soberanos dos respectivos Estados. Eu gostava de perder algum tempo com este quadro, que é um quadro que, a primeira vez que o lemos, assusta-nos. A segunda vez ficamos preocupados. Este quadro é um quadro que não foi o que fiz. Basta verem a fonte, por favor. A fonte deste quadro é de um grupo de especialistas de alto nível acerca da reforma da estrutura do setor bancário. Foi publicado em outubro de 2012, ou seja, um quadro recente, e que diz respeito às medidas de ajuda de Estado no contexto da crise económica e financeira. E se virmos o que está ali a meio, entre 2008 e outubro de 2011, os Parlamentos Nacionais dos Estados-membros atribuíram um total de 4,5 trilhões de euros de ajudas, medidas de ajuda de Estado, a maioria das quais na forma de garantias de responsabilidades bancárias. Mas, não sou a falar deste valor, é um valor enorme, mas o que é que isto representa? São 36,7% do produto europeu. Entre 2008 e 2011. Se nós começarmos a desdobrar estas várias linhas, permitam-me que faça apenas alguma leitura rápida delas. Em 2008... Em 2008, as medidas de auxílio aprovadas pelos Parlamentos Nacionais dos 27 Estados-membros ascenderam a 3.457 milhões de euros, o que representa 27,7% do total do PIB da União Europeia, em 2008. Em 2008, o montante das medidas de auxílio aprovadas
sensivelmente equivalem a quanto? A 1,4 vezes o PIB alemão, 1,8 do PIB francês, 1,9 do PIB britânico, 2,2 do PIB italiano, 3,2 do espanhol e 20 vezes o PIB português. Ou seja, foi aquilo que os parlamentos nacionais aprovaram para medidas de resgate em termos de instituições de crédito neste período. Bom, é claro que 2008 foi o ano pior, mas se olharmos entre 2008 e 2011, verificamos que teremos mobilizado cerca de 9,2% do produto destes Estados todos, o que representa, por exemplo, por este período, um valor de 658,4% do somatório do PIB português. Há aqui, obviamente, uma questão, que é a questão de quem paga. E a questão de quem paga, tem quem tem pago, tem sido os orçamentos nacionais, lá em SUS, contribuintes nacionais. É muito curioso observarmos que o pacote de novembro de 2010 já propunha a chamada internalização dos custos dos resgates bancários. E a proposta da Comissão de outubro de 2010 apresentava duas propostas. A criação de dois impostos. Para não ocupar muito tempo, vamos passar um pouco à frente sobre isto, depois teremos a parte de discussão, se entenderem por bem, voltar a essas questões. Quais eram as propostas que eram apresentadas em 2010? Era a criação de um imposto chamado IOF, Imposto sobre Operações Financeiras, e a criação do Imposto sobre Atividades Financeiras. Muito rapidamente, o primeiro era fundamentalmente um imposto que incidia sobre as transações financeiras, no fundo, um imposto indireto das transações financeiras. A segunda proposta era um imposto direto que seria pago pelas instituições financeiras. Ou formas de tentar conter o financiamento público das operações de resgate. O que é que a Comissão Europeia considerava como fundamental para a criação destes impostos? No fundo, tentar uma capacidade estabilizadora sistémica, através da tributação. Para quê? Para corrigir as chamadas externalidades negativas. E há aqui, curiosamente, um princípio que se começa a afirmar. Todos nós, neste momento, conhecemos e já estudámos o chamado princípio do poluidor-pagador, em termos de um direito do ambiente. Agora começa a afirmar, curiosamente, um princípio de um destabilizador-pagador. É quem destabiliza, paga. Obviamente, outra questão é a questão da consolidação orçamental. Isto é, isto tem impacto em termos orçamentais. E combater também uma arbitragem fiscal entre os vários Estados. Não nos podemos esquecer que há aqui um duplo drama. É que, ao mesmo tempo que os países têm pago estes resgates, os países têm que cumprir critérios. Para entrarmos para o euro, temos que cumprir critérios de convergência, mas temos que nos manter no cumprimento desses critérios. Todos conhecemos o critério do déficit excessivo, grosso modo, não podemos ter déficits orçamentais superiores a 3% do produto, não poderemos ter um peso da dívida pública, uma rácio de dívida pública do produto superior a 60%. O que tem acontecido é que, obviamente, quando o Estado injeta capitais em termos de resgate de instituições de crédito, pode aumentar o déficit ou vai recorrer a dívida. Há aqui aquele dilema que eu gostava de sublinhar, que é este: a conjugação entre a resposta à crise financeira e o cumprimento dos critérios de Maastricht coloca os Estados-membros perante um dilema. Qual é o dilema? Ou têm optado pela estabilidade do sistema financeiro e adotam medidas de austeridade económica e social, e todos nós sabemos que é, infelizmente, o que estamos a falar, ou convivem com a instabilidade do sistema financeiro e rejeitam essas medidas de austeridade económica e social. Só que essa situação é uma situação, obviamente, frágil. E a Comissão Europeia, o que é que vem propor em 2011? De modo que garanta a sustentabilidade das finanças públicas, de modo que garanta a estabilização do sistema financeiro e de modo a evitar a fragmentação do mercado interno. Vem precisamente apresentar todas aquelas propostas que vimos há pouco, nomeadamente, e de novo, a criação de um imposto sobre transações financeiras, agora designado como um ITF, um Sistema Comum de Imposto sobre transações financeiras. Vejam aqui na parte final, por favor, rapidamente. Vejam aqui, então. O que está proposto neste momento é uma taxa de 0,1 sobre operações que não envolvam derivados e 0,01 sobre operações que envolvam derivados. Para terminar, então, apenas chamar a atenção nesse aspecto que me parece particularmente importante. Caso não se avance para uma união bancária, corre-se um risco. E o risco é qual? É que a fragmentação dos mercados financeiros se acentue. E ao acentuar-se a fragmentação dos mercados financeiros, pode, por alastramento, levar
a uma fragmentação dos próprios mercados privados. Ou seja, aquilo que levou décadas a ser consolidado num fundo mercado único pode ser posto em causa pela inexistência de uma união bancária. Muito obrigado a todos pela vossa presença. Bem, eu queria começar, eu vou começar a falar, ainda para o orador, enfim, depois quem teve tempo de aceitar, queria começar por agradecer à Fundação Comuna, é um prazer e uma honra estar aqui e poder participar deste debate. Queria cumprimentar os oradores presentes, a começar evidentemente com a moderadora, o professor Manuel Porto, que para além de ser um bom amigo, é alguém por quem tenho grande consideração e grande estima. Queria também cumprimentar o seu professor Luís Pedro Cunha e o seu professor José Manuel Calhas. Enfim, queria também cumprimentar todos os que estão aqui presentes e proponho falar, enfim, em primeiro lugar, sobre a globalização, o conceito de globalização, em termos gerais, depois sobre uma nova concepção integrada e integradora de desenvolvimento, enfim, que tem a ver com a perspectiva da CDF, Comprehensive Development Framework, inspirada em James Wolfson, que foi também presidente do grupo do Banco Mundial. Depois falei sobre os problemas sistémicos, os principais problemas sistémicos que existem hoje em dia, ao nível, portanto, do esquema de equilíbrio de mercado, enfim, e com os quais nós estamos confrontados. Depois falei ainda sobre cenários alternativos, enfim, que na minha opinião existem hoje em dia, em termos de economia mundial, que poderá vir a acontecer, quais são os cenários, enfim, alternativos que nós realmente podemos de alguma forma visualizar. Depois, quais as soluções? Enfim, como é que nós podemos eventualmente ultrapassar os problemas sistémicos que existem na economia mundial, passando também pela Europa, evidentemente. E depois, enfim, terminaria com, enfim, uma mensagem de esperança e de otimismo. Agora, evidentemente, aquilo que é uma mensagem de esperança e de otimismo, na minha perspectiva, talvez não seja, enfim, uma mensagem, enfim, particularmente simpática para outros que têm uma perspectiva do mundo que não é exatamente a mesma que eu tenho. Ora bem, começando pelo conceito de globalização, queria desde já frisar que, de uma maneira geral, as pessoas, quando falam de globalização, falam do conceito de um bocado de globalização e não do conceito verdadeiramente global. Quer para dizer bem da globalização, quer para dizer mal da globalização. Alguns setores que dizem bem da globalização, quando dizem bem da globalização, estou a pensar em quê? Na liberalização das trocas comerciais e na liberalização dos movimentos de capitais. E, portanto, quando dizem eu sou a favor da globalização, estão, com isso, realmente querem dizer que sou a favor, realmente, da liberalização das trocas internacionais, de bens e serviços, realmente, e que acham que também é benéfico que exista, realmente, a liberalização dos movimentos de capitais. Muitos que dizem que são, realmente, contra a globalização, quando falam de globalização, estão a falar neste conceito truncado, não é parcial, digamos assim, de globalização. Estão, realmente, a falar na liberalização das trocas comerciais, para dizer mal, porque agora para dizer mal, porque é assimetrizador, cria realmente mais desigualdades, porque contribui para o excesso de concentração económica. E estão também a falar na liberalização dos movimentos capitais, porque também é assimetrizador, porque realmente cria fenómenos de concentração económica. Mas nem uns nem outros falam no conceito verdadeiramente global da globalização. Muitos que são conservadores, quer dizer, falam da globalização, dizendo que são apoiantes, mas quando se trata, por exemplo, da liberdade ao nível de fator liberdade de movimentos, ao nível de fator produtivo de trabalho, já aí colocam algumas reservas, quer dizer, são os fluxos migratórios, isso temos que pensar bem, evidentemente, isso tem que ser bem ponderado. Se se fala realmente da globalização em termos de direitos humanos, dizem bem, cada caso é um caso. É preciso atender também a aspectos particularizantes, à cultura dos povos. Essa globalização, enfim, temos bem melhor. Quando se fala da globalização em termos de políticas de cooperação, e da ajuda ao desenvolvimento, isso também tem que ser melhor analisado. Temos, não é, que escalpelizar essa matéria. Quando se fala em globalização em termos de reforço das instituições supranacionais, também temos que ver, porque há aqui a soberania dos Estados. Enfim, não é assim tão simples como isso.
Outros que realmente se pronunciam contra a globalização, entendendo por globalização, o conceito truncado de globalização, nunca falam da questão dos direitos humanos. Quer dizer, dizem mal a globalização em termos de liberalização do comércio internacional, mas não têm coragem de dizer que são contra a globalização em termos de direitos humanos, ou de igualdade de direitos entre homem e mulher. Não falam sobre essa globalização e sobre a evolução que tem havido no mundo nessa matéria. Enfim, que tem sido uma evolução que é particularmente relevante. E, portanto, eu, ao contrário desses jornalistas, quando falo de globalização e digo que sou a favor da globalização, é do conceito global de globalização. Tem essa diferença. Quer dizer. Portanto, eu sou a favor da globalização, é gradual, portanto, vai acontecer um dia, pode demorar até, realmente, gerações, já lá chegar. Mas sou a favor, realmente, tenho uma paciência semelhante a muitos povos, que esse povo existe, quer dizer, estão dispostos a esperar pelo triunfo dessa globalização muito tempo, eu e os outros, enfim, também, que têm essa mentalidade a longo prazo. Eu, quando falo de globalização é entendida como a liberalização das formas comerciais, dos movimentos de fatores, dos direitos humanos, das políticas de cooperação e da ajuda ao desenvolvimento, que implica realmente, no primeiro estágio, a criação de blocos de integração económica, depois, muito mais tarde, realmente, eventualmente, uma maior integração da economia a nível mundial. Este é o primeiro aspecto importante, porque quando falamos de globalização, muitas vezes estamos a falar de conceitos diferentes de globalização. Esta é a primeira questão. E este conceito de globalização verdadeiramente global, que tem a ver com a concepção integrada e integrada de desenvolvimento, é que está subjacente às novas teses que existem em matéria de política de cooperação, que são as dominantes. Quer dizer, que são aquelas que são perfilhadas pelo Banco Mundial, e realmente não só, e pelos organismos de cooperação multilateral, que levam a que, quando hoje em dia se promove a ajuda ao desenvolvimento, se considerem, enfim, aquilo que eu designo dos três diamantes de bem-estar, que não só, realmente, a necessidade de uma política macroeconómica consistente, não é? Que possa incutir confiança aos agentes económicos, mas também, realmente, que haja dinamismo empresarial e também que exista, por exemplo, good governance, que existam realmente políticas sociais que vão em contra do desiderato de uma maior justiça social, que exista transparência governativa, realmente, portanto, hoje em dia, quando nós falamos da abordagem CDF, que é a Comprehensive Development Framework, por exemplo, também foi posta em prática quando nós celebramos, nós, Portugal, o acordo de cooperação cambial com o Cabo Verde, também com um sucesso até agora, nós realmente o que fazemos é pôr em prática essa perspectiva integrada. E só promovemos a ajuda ao desenvolvimento ao país desde que se verifiquem todos esses requisitos. Basta que um desses requisitos não se verifique para nós não promovermos a ajuda ao desenvolvimento. É a condição sine qua non. Quer dizer, se não houver confiança em termos de gestão macroeconómica, se não houver uma política consistente em termos de investimento, se não houver dinamismo empresarial e medidas que incentivem esse mesmo dinamismo empresarial e a liberdade de iniciativa, se não houver good governance, se não houver transparência governativa, não se promove a ajuda ao desenvolvimento. Portanto, é esta perspectiva integrada, integradora de desenvolvimento, que hoje em dia é realmente, enfim, que é promovida dominantemente pelas instituições de cooperação multilateral. E nós temos de ser descomplexados, porque realmente este paradigma, que é realmente de inspiração ocidental, gosto ou não, é de inspiração ocidental, é verdade, realmente é dominante hoje em dia nas instituições e nas Nações Unidas. Quer dizer, não há nenhum governante que hoje em dia vá às Nações Unidas e que diga, não, isso tudo governance. Vai lá falar, não é? Nas Nações Unidas, tenho as minhas dúvidas, como é que é o governance. E realmente, igualdade de direitos de prova e mulher, também tenho as minhas dúvidas. Isso, o direito ao voto e a liberdade de expressão, também não é. Mesmo aqueles que não pensam assim, realmente, falam outro assunto, não é? Por estar do tempo, das condições climatéricas, da poluição e tal, mas não se dizem abertamente contra isso. Não se dizem abertamente contra isso. O que significa que este paradigma, mesmo que não tenha sido adotado como função objetivo, foi adotado como restrição à função objetivo. E, portanto, mesmo aqueles que não são defensores, não têm, não adotaram estes valores como função objetivo, adotaram como restrição. Tem que ter em linha de conta essa restrição, que existe, não é? E condiciona as suas próprias políticas, porque tem que pensar em contabilidade externa. E isso já é uma grande vitória. Ora bem, de um certo ponto de vista, e uma grande debate do ponto de vista evidente. Ora bem, posto isto, nós vivemos, todavia, confrontados com algo que é muito importante hoje em dia. E temos que saber reconhecer mesmo aqueles, como é o caso, que é realmente apologista da Ministério da Economia e Mercado, que é realmente alguns problemas sistémicos com que a economia mundial se confronta. O primeiro problema de sistema grave
com que se confronta a economia mundial e que está na base da estagnação das economias industrializadas tem que ver com a falta de sensibilidade que hoje em dia o mercado de trabalho tem àquilo que nós, os economistas, designamos de lei de Alcunha. A lei de Alcunha era uma lei, era e é, uma lei de acordo com a qual, quando há crescimento económico, diminui realmente o desemprego. Quando realmente há estagnação, aumenta o desemprego. E antigamente, de facto, quando havia crescimento económico, havia um crescimento de 3, 4% do desemprego começava a aumentar. 1, 2%, era mais. Ora bem, e hoje em dia essa sensibilidade do mercado de trabalho, digamos assim, ao crescimento económico não é a mesma. É um bocado como acontece a certa altura, quando começa a haver resistência a certos antibióticos. Já não funciona da mesma maneira. E nós temos, por exemplo, o exemplo da economia americana, que, apesar de estar a certa altura a crescer 2,4%, 2,5%, mantinha realmente taxas de desemprego de 7,8%, 7,9%. Portanto, digamos que já não havia a sensibilidade ao crescimento económico que havia, enfim, há uns anos atrás. E isto tem a ver com o facto de há uns anos para cá, se ter definido que realmente o setor vital, o setor decisivo, determinante para o desenvolvimento económico, era o setor das transacionáveis. E entende-se que o setor das transacionáveis, aquele que está aqui para mais orientado para as exportações, mas também aquele que é mais capital intensivo, enfim, que adota tecnologias realmente mais elaboradas, mais sofisticadas. E de facto, o setor das transacionáveis resolve o problema das exportações, resolve o problema da produtividade, resolve o problema do crescimento económico, mas não resolve realmente o problema do desemprego hoje em dia. Quer dizer, não absorve mão de obra sedentária como era suposto absorver. E isto coloca realmente um problema às economias desenvolvidas. Aquilo que nós digamos de curva de Phillips, não acho que curva de Phillips, tem o seu cabo para a direita, e a taxa natural de desemprego, a natural rate of employment, quer dizer, tem a ver com o que se chama de desemprego a longo prazo, desemprego estrutural, tem vindo a aumentar nas economias industrializadas. Esse é um problema sistémico. É um problema sistémico, não é um quadro. É um problema que existe hoje em dia ao nível da própria Europa e que existe, em certa medida, também ao nível da economia americana. E é preciso encontrar uma solução para este problema. Pois existe um outro problema, que é um novo síndrome malthusiano. Síndrome malthusiano. Malthus, como sabem, tinha a teoria de que, de facto, mais tarde, devíamos estar confrontados com um grande. Uma questão que era o crescimento populacional, obviamente era em progressão geométrica e a expansão de recursos em progressão aritmética. Mas hoje em dia o problema não é bem esse, é o consumo. O crescimento que tem havido nas regiões intermédias, petros, os países com grau de desenvolvimento intermédio, não vou agora especificar que países, com ritmos realmente de crescimento de 7, 8, 9%, tem havido realmente uma grande transferência de mão de obra do setor de subsistência para o setor moderno. E, portanto, tem havido um aumento daquilo que é a classe média com capacidade aquisitiva de setores que não tinham capacidade aquisitiva. Há 20 anos atrás eram pessoas que viviam ao nível de subsistência e hoje em dia têm realmente o poder de compra. Ora bem, e para se conseguir manter esse ritmo de transferência de mão de obra do setor tradicional para o setor moderno, à la Rani Giffey, que é um grande autor, dois grandes autores muito conhecidos, para se manter esse ritmo de transferência de mão de obra, é preciso que essas economias continuem a crescer a ritmos muito elevados, 7, 8, 9%. E está criada essa expectativa. Só que essas economias ainda dependem muito dos mercados das economias desenvolvidas, industrializadas, quer dizer, e portanto da procura, realmente, proveniente desses mesmos mercados. E estando essas economias envolvidas realmente a atravessar uma fase de estagnação, isso não se figura facilmente conciliável com a manutenção ad eterno, ou pelo menos por muitos anos, digamos assim, de ritmos de crescimento das economias intermédias, dos intermediários da ordem de 7, 8, 9%. O que significa que, a prazo, essas economias vão ter que arrendar o seu crescimento, para haver desaceleração, como já está a acontecer em algumas, no caso do Brasil. Enfim, vai acontecer outras. E, portanto, o ritmo de transferência mão de obra do setor tradicional para o setor moderno também já não vai ser o mesmo. E haverá uma certa quebra de expectativas e, evidentemente, essa quebra de expectativas, mais nos países do que noutros, pode, eventualmente, ser geradora de alguns problemas sociais. E esse é um outro problema também sistémico, que existe, potencialmente. As pessoas não têm bem a noção de que ele realmente poderá vir a existir de uma forma mais aguda daqui para uns anos, mas vai existir, do meu ponto de vista. Ora bem, evidentemente que isto leva-nos depois também a uma outra questão, e que prende-se também com outra questão que é importante, que é então, tendo em conta que existem estes problemas sistémicos, são os cenários possíveis para
a economia mundial. Eu considero, enfim, que há 5 cenários possíveis para a economia mundial. Enfim, assim, você é um bocado redutor, um bocado simplificador, mas há um primeiro cenário que é muito falado, que é da liderança pelas novas, da economia mundial pelas novas economias emergentes, com base no raciocínio de que existe uma oferta ilimitada à mão de obra nessas economias, o salário realmente é naturalmente baixo, próximo do salário de subsistência e, portanto, não existem problemas de indivisibilidades tecnológicas, quer dizer, a mão de obra adapta-se facilmente a novas tecnologias e, portanto, os níveis de produtividade são elevados, equiparáveis com os níveis de produtividade das economias industrializadas, com baixos custos de produção, portanto, enfim, a competitividade das economias é muito grande e isso leva inexoravelmente a que essas economias venham a ter realmente o papel de liderança. Na primeira teoria. Depois há uma segunda teoria que realmente vai fundamentalmente no sentido de se consolidar a hegemonia da economia americana no futuro. Depois há uma terceira que é muito otimista para nós, realmente muito agradável, para nós portugueses, de repente, que é do reforço do papel da Europa a nível mundial. Sobretudo fazer uso realmente daqui, de uma característica muito particular que a economia europeia tem, e portanto poderia ser, a partir de uma grande potencialidade, que é conjugar os níveis elevados de produtividade e baixos custos de produção do leste com uma procura mais sofisticada, realmente, e um padrão de consumo mais elevado do Ocidente. O Ocidente, da Europa Ocidental. Isto é a Europa Ocidental, versus realmente a Europa do Leste, com a Alemanha no meio, hesitante entre o Leste e o Oeste, como sempre esteve historicamente falando. Mas depois, realmente, há um outro cenário, que é o quarto cenário, isso com um grau mais elevado de probabilidades, por exemplo, este último que eu referi, que é o do regresso aos protecionismos e portanto, de alguma recessão da economia mundial e também da emergência de nacionalismos exacerbados em alguns países, que seria um cenário, do meu ponto de vista, menos positivo. E depois o cenário que eu espero que seja o mais provável, que é a evolução no sentido de um sistema de poderes arquipelágico, isto é, multipolar, mas ainda com dominância, quer em termos de compreensão do funcionamento da economia, portanto, da importância da liberdade iniciativa, quer em termos de direitos humanos, do paradigma ocidental. Portanto, mantendo-se essa dominância do paradigma ocidental. Ora bem, eu vou explicar um traço, porque não quero abusar da paciência dos presentes, porque é que eu acho que este cenário, apesar de tudo, poderá ser realmente o mais provável, pelo menos, porque é que acredito que ele realmente seja possível. Primeiro porque, em relação ao cenário número 1, eu tenho as melhores dúvidas, partindo do ponto de vista de economistas como Brumman e Stiglitz, porque a grande confusão que foi feita desde o princípio foi quando se diz que há uma oferta limitada de mão de obra em certos países, é que não se faz a segmentação da mão de obra, quer dizer, há uma oferta de mão de obra de mão de obra não qualificada, uma oferta ilimitada de mão de obra não qualificada. Mas se nós segmentarmos realmente o mercado de trabalho, nós constatamos que essa oferta, realmente em certos segmentos do mercado de trabalho, já não é limitada. E isso explica porque é que em certos países estão a ocorrer os aumentos de salários em termos reais que estão a ocorrer. E que são aumentos em alguns países, realmente 7% e 8% em termos de salários reais e até mesmo 9%. Agora, se realmente houvesse uma oferta de mão de obra ilimitada, mesmo no que respeita aos setores realmente qualificados, de mão de obra qualificada, realmente esses aumentos salariais não ocorreriam, não é? Naturalmente. Em segundo lugar, porque, e portanto temos de ser mais cautelosos nas análises que fazemos desse ponto de vista. Em segundo lugar, porque muitas dessas economias, novas economias emergentes, realmente continuam a depender muito dos mercados industrializados, dos mercados desenvolvidos, realmente, em termos, inclusive, de estratégia de investimento a lógico, de investimento estrangeiro, e depois porque também existe o chamado efeito de demonstração e imitação. O efeito de demonstração e imitação não é uma coisa que tem que ver apenas com os produtos que consumimos, enfim, tem que ver também com os valores, quer dizer, portanto, e a assimilação de valores, realmente, que conduzam inexoravelmente a algumas reformas ao nível desses países, vai estar na origem, realmente, de aumentos dos custos marginais, inexoravelmente. Portanto, há rendimentos marginais decrescentes resultantes da análise
que eu fiz sobre a segmentação de mão de obra, e há custos nacionais crescentes resultantes precisamente do efeito de construção e imitação e da importação de certos valores, realmente, por parte de certos países, que são valores que obrigam necessariamente ao aumento dos custos de produção. Depois, em quarto lugar, porque muitos destes países, mesmo em termos de mercados financeiros e de estratégia de canalização dos excedentes, têm apostado na canalização desses excedentes para ativos financeiros expressos em dólares e, portanto, isso coloca-os bastante dependentes daquilo que é a evolução da economia ocidental. Portanto, digamos que, por estas razões todas, tenho realmente sinceras dúvidas de que essas economias também não venham a conhecer os seus problemas e, portanto, não me parece que seja, enfim, totalmente líquido que venham a exercer um papel tão hegemónico como alguns realmente setores pensam. Quanto à economia americana, a economia americana tem dado sinais muito positivos de criatividade e de inovação. E agora, como sabem, com o shale gas, realmente os custos de produção de gás natural baixaram significativamente. Neste momento tem descobriu novas tecnologias também de extração de petróleo. É natural, obviamente, que os custos de petróleo realmente da extração no estrangeiro também vêm a descer bastante. E até há unidades que estão a pensar em deslocalizar unidades industriais que estão em novas economias emergentes, provavelmente para os Estados Unidos da América. E, portanto, aqueles que pensavam que os Estados Unidos da América estavam necessariamente condenados a realmente perder rapidamente a sua posição hegemónica, talvez fizessem melhor em realmente aprofundar um pouco mais o tema e em realmente não serem precipitados nas conclusões que possam vir a falar sobre esta matéria, porque os Estados Unidos da América têm desprendido várias vezes ao longo realmente do processo histórico. Não estou com isso a dizer que realmente vão continuar a ter uma posição hegemónica, necessariamente os mesmos termos que têm hoje em dia, porque estão também confrontados com grandes problemas, desde a frente do Duaro até à América Latina, realmente passando, digamos, pela concorrência que naturalmente existe em outras áreas do mundo, e até a necessidade que agora sente de apoiar a Europa, de facto temos que reconhecer, e o problema também da restrição orçamental, porque realmente eles estão confrontados com uma restrição orçamental, embora em termos muito diferentes da Europa, ou dos países europeus, porque, como sabem, aquilo que foi de alguma forma dito aqui, relativamente ao que se passa na Europa, é um bocado diferente dos Estados da América, porque o dólar é um ativo de reserva e o Federal Reserve, de facto, financia realmente o Estado em termos totalmente diferentes do que acontece na Europa. E, portanto, enquanto assim for, enquanto realmente o dólar for considerado um ativo de reserva a nível mundial e enquanto realmente for possível financiar realmente diretamente o Estado, enfim, de uma forma bastante mais simples o Estado do que realmente noutras paragens, de facto há restrição orçamental. De facto, quando há déficits sucessivos, se tem implicações em termos, por exemplo, de tensões inflacionistas, mas não dos mesmos tempos que noutros países. Ora bem, mas de facto, esse cenário de continuação da liderança dos Estados da América na economia mundial, enfim, apesar de tudo, apresenta realmente alguns problemas. Depois, enfim, com o reforço da posição europeia é um bocado difícil, como é que foi aqui dito e bem, ou não foi dito, mas realmente, enfim, foram apontadas pistas que permitirão realmente chegar a essa conclusão, porque ainda está a traçar um caminho árduo, não é? Que visa essencialmente completar a União Económica e Monetária, que não é uma União Económica e Monetária completa, porque para isso tem que haver realmente um reforço, digamos, da coordenação de políticas monetárias e financeiras, e isso passa por um reforço do papel das instituições supranacionais. Eu, realmente, no que respeita à Europa, sou, de facto, muito suspeito, porque eu sou, enfim, federalista, portanto, eu realmente defendo o reforço das instituições comunitárias, defendo, realmente, a mutualização da dívida e pelo menos acima de certos níveis de endividamento por parte das economias, realmente, que estão em situação mais difícil, e defendo que o a Europa deveria recorrer, como disse, realmente aos eurobonds, esse meio de financiamento, e os fundos estruturais deveriam ser reforçados, e que deveria haver um tesouro europeu, deveria haver um ministro das Finanças europeu, e defendo as teses do Rubini, isto é, que o Banco Central Europeu deveria realmente financiar no mercado primário os Estados, realmente em situação mais difícil de condições, quer dizer, portanto, quem é que não se deve ver para a Europa?
E acho que enquanto isso não for feito, não se conseguimos ter esse tipo de crise. Quer dizer, pode inventar as facilidades todas, estabilidade financeira, realmente os mecanismos de estabilização financeira todos que quiserem, mas nunca é suficiente, já está convidando que nunca é suficiente, realmente, e portanto tem essa tese. Por outro lado, acontece algo que realmente também tem que ver com a posição que eu já vi há pouco da Alemanha, que é uma posição que realmente oscila entre, por um lado, dar prioridade ao leste, porque aí a questão é os mercados potenciais, os mercados do futuro. Mas são mercados do futuro, porque neste momento a Alemanha ainda depende mais da Europa Ocidental do que da Europa do Leste. E, portanto, realmente precisa 10 anos para conseguir substituir os mercados da Europa Ocidental para os mercados da Europa do Leste. Realmente, se só precisasse um ano, realmente... Provavelmente a Alemanha já teria decidido que era preciso acabar com o euro. Mas não precisa, pelo menos, realmente, uns 10 anos. E isso realmente é tempo demais. Talvez essa seja só a nossa salvação. Isso, e eventualmente, a França entrar em crise, porque realmente, quando, para além da Espanha e da Itália, a França também entrar realmente em crise, a ver com a forte recessão, pode ser então que os alemães sintam necessidade de repensar alguns aspectos daquilo que tem sido a sua posição na Europa. É uma coisa que é capaz de estar, infelizmente, mais para bem, infelizmente para os franceses, mais para breve do que realmente todos nós pensamos. Ora bem, mas não ter dito que seja fácil que a Europa venha a reforçar a sua posição no concerto mundial nos tempos mais próximos. E, aliás, até acho que é um perigo importante, que é realmente países como a Ucrânia, como a Geórgia, que antigamente olhavam para a Europa como se fosse realmente representasse a sua salvação, hoje em dia já estão bem divididos, realmente entre achar que a Europa tem interesse e achar que o seu Putin não é assim tão mau como isso, que afinal de contas tem realmente algumas virtualidades. E os russos têm um problema, é que os russos, de facto, têm uma concepção de imperialismo que é de passagem, ou não é financeiro, nem é económico, é territorial. Quer dizer, aprenderam pela velha cartilha, e então, como aprenderam pela velha cartilha, para eles mandarem, lá está, é estar lá, mas muito presentes. É ter mesmo um governador-geral, não é? Não é ter lá os multinacionais e tal. É realmente ter um governador-geral, realmente é isso, é que eles realmente acham que é, de facto, exercer o poder. E depois para sair demora um bocado mais tempo. As pessoas demoram, dizem que os estados da América, até por questão da opinião pública, quando estão mais de passagem, não é? Realmente os russos estão para ficar, não é? Quando estão, realmente tem mais essa perspectiva. Ora bem, portanto, temos depois um quarto cenário que é realmente o regresso aos protecionismos, que é uma coisa perfeitamente possível. Se isso acontecer, há umas pessoas que têm ilusão que é possível sair do euro e continuar na União Europeia, e que até é possível sair devagarinho do euro, gradualmente. Eu acho que isso é uma perfeita utopia. E se calhar até pensam que é possível reunir a Assembleia da República, enfim, em segredo, sem que ninguém saiba cá fora o que vai decidir a Assembleia da República. E se calhar também pensam que é possível haver reuniões de Conselho de Ministros sem saber que se está a pensar na saída do euro e coisas desse género, mas enfim, são pessoas que de facto vivem em outro mundo. E portanto, sair devagarinho, eu acho que é realmente perfeitamente impossível. Se realmente houvesse a introdução do euro e eventualmente a implosão da Europa, muitos países adotariam depois modelos de substituição de importações, que é mesmo tipo protecionista, e haveria alguns países em que haveria talvez uma certa tentação autoritária. Aqueles que poderiam eventualmente resistir, sobretudo na Europa Mediterrânea, a essa tentação, seriam aqueles que tentariam eventualmente recriar um género de EFTA com o apoio do eixo atlântico, da inspiração anglo-saxónica, e mais uma vez teriam que ser, enfim, os nossos amigos britânicos, e não só, evidentemente, do lado do Atlântico, e a auxiliar esses países para evitar realmente o pior e para manter uma solução democrática nesses países com, enfim, uma experiência de género EFTA ou mini-EFTA e apoiada realmente, enfim, pelos nossos queridos amigos ingleses e também, enfim, pelos estados da América. Ora bem, caso contrário, a tentação autoritária seria realmente muito grande em certos países. Mas, posto isto, que soluções é que poderá haver realmente com estes problemas sistémicos, com estes cenários todos que existem a nível mundial? Eu acredito muito, em primeiro lugar, digamos, numa nova revolução industrial e de serviços que poderá vir a ocorrer, não sei bem como, devo começar,
mas que terá como um setor motor, ou como setores motores, a saúde e a indústria. Quer dizer, acredito que na saúde possa haver descobertas importantes que permitam resolver problemas como cancro, a sida, reduzir os preços, ainda mais os preços dos medicamentos, os preços dos equipamentos médicos e prolongar a longo prazo o tempo a esperança de vida da ciência. Isto significa uma revolução realmente em todo o sistema de economia de mercado, realmente, com o aparecimento de novas atividades, com reformas institucionais, reformas do Estado profundas, que tudo isso irá realmente implicar. E essa é uma primeira vertente que nós temos que considerar. A saúde é um setor em que há necessidades ilimitadas por satisfazer. Quer dizer, há o princípio da insaciabilidade, nós nunca estamos saciados. Quer dizer, ninguém gosta. Quando chegamos aos 80, gostamos de viver até os 81, depois quando chegamos aos 90, gostamos de viver mais uns meses. E gostamos de viver sem dor, gostamos de viver com um certo caminho, com uma certa qualidade de vida, portanto, nunca estamos saciados. Na energia, como disse, temos o exemplo americano, realmente, que têm sido descobertas novas tecnologias que poderão permitir uma redução substancial de custos nos combustíveis fósseis e não só, que é uma com outras hipóteses em matéria energética. Depois, para além dessa revolução industrial de serviços, que me parece realmente bastante importante, eu penso que é preciso adotar um novo modelo de desenvolvimento. Isto é, não só apostar no setor mais transacionáveis, mas ter também uma política deliberada de algum incentivo ao setor de economia doméstica, precisamente para, e às pequenas e médias empresas, precisamente para absorver mão de obra liberta pelo setor mais transacionáveis e, por essa via, realmente evitar o crescimento que tem vindo no desemprego estrutural, porque senão nós lidamos com uma sociedade que não tem lógica, que é enfim, o que acontece hoje em dia em algumas economias de mercado, que temos sociedades que são consideradas competitivas porque têm um déficit orçamental reduzido, porque têm uma dívida pública reduzida, têm um crescimento económico de 2,3%, que estão muito bem, e exportam imenso, realmente, têm duas cotas de mercado, portanto, tudo bem, de acordo com os critérios de consciência nominal, mas tem taxas de desemprego de quase 20%. E considera-se que essas economias são saudáveis. Escolhe os critérios de consciência nominal. E depois os outros 80% das pessoas empregadas pagam os 20% para ficarem em casa e não fazerem uma evolução, que é um bocado primitivo. Ora bem, temos que ser um bocado mais engenhosos. E portanto, pensar num sistema, digamos, de economia de mercado a duas velocidades. Isto é, deliberadamente a duas velocidades, em que há realmente o setor de bens transacionáveis em que se aposta, realmente, porque sem termos realmente uma procura sofisticada, sem termos, de facto, novas tecnologias, não conseguimos ir além, mas pensando também realmente na economia doméstica nas indústrias que são, porventura, utilizadoras de combinações menos capital intensivas. E essa é uma aposta que tem que ser feita e aí tem que haver alguma intervenção, digamos assim, nos. Em alguns casos, das chamadas políticas contracíclicas, digamos assim. Depois, realmente, eu penso, para além de tudo isso, que era importante conciliar-se a globalização com um conceito de regionalismo aberto, quer dizer, olhar para as experiências do regionalismo como sendo uma fase realmente intermédia da própria globalização, mas ter em conta algo que é muito importante, que é aquilo que diz o Lafay, isto é, eu não acredito que os blocos de integração regional abertos, realmente transitórios, não significam certos requisitos como uma certa proximidade geográfica e, simultaneamente, uma certa diversidade de graus de especialização, mas também uma ausência de grandes diferenças de padrão de desenvolvimento económico. Quer dizer, acho que realmente só nessas circunstâncias, com estes requisitos, é que nós podemos realmente pensar na formação de blocos de integração regional realmente com sucesso. E que, mesmo assim, responderiam, digamos, a experiências realmente diferentes. Depois, finalmente, o Estado mais flexível. O Estado flexível, há pessoas que confundem o ser realmente progressista com o facto de se ter uma concepção rígida das instituições, das sociedades e, portanto, também dos próprios Estados.
Realmente, por exemplo, em relação à questão da legislação laboral, há muitas pessoas que confundem o senso progressista com a segurança do emprego e realmente a existência de uma legislação rígida quanto realmente ao chamado experimento. Eu não penso nestes termos, eu penso que ser progressista está fundamentalmente em criar condições para haver mobilidade social, isto é, criar condições de apoio aos desempregados, permite, através da ação de formação e de reciclagem, eles realmente poderem mais facilmente transferir-se de um setor para o outro, criar condições para que exista também mobilidade, enfim, de uma, não só de um setor para o outro, como realmente de uma região para a outra, e vertical também, a pessoa possa ascender pelo seu mérito pessoal. E, portanto, defendo muito as teses do ex-primeiro-ministro Blair, quando ele implementou a nova legislação laboral no Reino Unido. Mas, enfim, todas estas reformas podem também ser provocadas pela quarta revolução industrial em serviços que eu referi anteriormente. De qualquer forma, nós temos que ter do futuro uma perspectiva eminentemente interventiva, isto é, temos que pensar que temos que intervir. Intervir, sem dinâmicos, sendo competentes e também não acreditando apenas nas virtualidades da automaticidade dos mecanismos reguladores do mercado, quer dizer, temos que pensar também em políticas consistentes, políticas económicas consistentes, esse aspecto também é importante, e apesar de eu ser crente, acho que nos devemos recomendar a Deus, mas devemos também tentar fazer alguma coisa neste mundo em que estamos, não nos limitando a encomendar a Deus Nosso Senhor. E termino parafraseando Fernando Pessoa, que disse algo que, em meu entender, deve ser realmente, digamos, a nossa fonte de inspiração do dia a dia. E que foi o seguinte: age como se Deus não exista, pensando sempre que Deus existe. E muito obrigado pela atenção que me a dirigir aos oradores, mas para deixar os meus colegas de bancada deste lado falar, cingir-me-ia a uma questão dirigida ao professor António Melo de Sousa. Senhor professor, a sua perspectiva da globalização é, injustificadamente, e agradeço muito os elementos que trouxe aqui ao debate, com um ponto de vista europeu, um bocadinho de justificação, mas também um bocadinho da perspectiva da construção da Europa, ser perfeitamente do ponto de vista, e dos Estados Unidos. A ideia de que os Estados Unidos não querem sentir-se despedidos, digamos, do lugar de potência mundial, e dentro dos Estados Unidos há naturalmente todo um esforço intelectual e económico de reflexão para que a grande nação americana mantenha essa posição. Do ponto de vista da Ásia, se me permite, e não há globalização sem Ásia, e isto é um lugar comum hoje, e porque realmente tenho vivido durante muitos anos na Ásia, o ponto de vista é um ponto de vista de alguma euforia, como imagina. E a concepção dominante é de um crescimento sem limites. O Sr. Professor indicou alguns dos limites a esse otimismo, percebo também, mas eu queria fazer-lhe uma pergunta que se calhar revela um pouco do pensamento que não faz sentido aqui exprimir da minha parte. Como é que o economista vê atores económicos com a importância hoje da China e da Índia a converterem as suas economias de um modelo de economias dirigidas à exportação para economias dirigidas ao mercado interno? Eu devo dizer que vivi quase 4 anos na Indonésia e durante os 4 anos, praticamente, ouvi o discurso oficial: a nossa economia, 240 milhões de consumidores, é dirigida primeiramente a criar as condições de um consumo interno elevado. Nós não precisamos, entre aspas, de exportações. Como é que vê, neste quadro,
comportamentos de economias tão importantes hoje, por exemplo, como a China e a Índia. E ao responder-me a isto, o professor já perceberá que há aqui um outro ponto de vista asiático que leva a globalização a rever muitos dos conceitos que nós temos na Europa e nos Estados Unidos. Vamos usar para a discussão para depois, para quem mais quer, só as mais quer perguntar, para contestar. Quem quer, mais tarde, quem quer, para falar. Começamos por aqui, faz favor. Eu queria fazer uma pergunta, talvez, ao doutor Pedro de Sousa também e ao doutor Luís, porque tinha conjugado, se puderem, a propósito da good governance defendida nas instituições internacionais, porque eu, de facto, já vi na Ásia todos os governos ocidentais a fazê-lo, mas há muitos anos que não vejo. Eu até diria que os políticos europeus e americanos vinham à Ásia falar em direitos humanos e em direitos políticos e às escondidas fazer negócios, hoje fazem precisamente o contrário. Não sei se chegam a falar às escondidas da good governance, mas em público não falam de certeza. Na sequência disto, o que queria perguntar é o que aconteceu à cláusula essencial de todos os tratados da União Europeia que o exigia e nunca mais ninguém ouviu falar nisso também. Então dou já a palavra, porque já fez a palavra, mas não temos tempo de ir para esta questão. Isto é, então pronto, só que estava a contar agora. Só um pouquinho, a outra ligação que é a instituição dele, portanto, eu gosto de ver aqui. Que é que eu não tenho a mesma coisa, mas tive as pessoas a quem tem uma ligação muito grande, precisamente, nesse texto. Bom, especial. Muito obrigado pelas minhas intervenções dos professores. Tenho duas perguntas que são abertas. Uma tem a ver com os acordos de livre comércio, portanto, e as negociações entre a União Europeia e a Ásia. O único que foi assinado foi com a Coreia. Está a haver umas negociações com a Singapura, se não estou em erro, com a Tailândia, com a Malásia também. Mas o feedback que nós temos na perspectiva asiática é que, e dentro daquela lógica do multilateralismo versus, entre aspas, bilateralismo, portanto, o princípio negocial do bilateralismo é que o mais forte impõe condições ao mais fraco. E, portanto, aquilo que nós ouvimos dizer aqui na Ásia, por exemplo, no caso da Tailândia, tem havido enorme resistência para que avancem as negociações com a União Europeia. Eu penso que o mesmo acontecerá depois também com a própria Malásia. E um dos aspectos em que, de facto, eles consideram que a União Europeia vai mais longe do que a própria Organização Mundial do Comércio é exatamente nas condições do chamado TRIPS+. Portanto, exige mais do que aquilo que vem ainda no TRIPS. Portanto, essa era uma das questões e queria ver se se tinha algum comentário sobre isso. A segunda questão tem a ver com o apoio ao desenvolvimento. Nós sabemos que existe também outra perspectiva, que é a perspectiva do chamado No Strings Attached, portanto, que é a perspectiva chinesa, baseada nos cinco princípios da coexistência pacífica e, particularmente, no que é o da não ingerência. E, portanto, sabemos que a China tem tido, enfim, resultados variados, inclusive aquilo que é o seu apoio ao desenvolvimento, mas, em certa medida, essa questão é muito especial para o caso de Macau, na medida em que Macau está, em certa medida, integrado nessa política de aproximação da China, particularmente com os países de portugueses, e quando falamos desses, falamos também, particularmente, nos países africanos. Portanto, essa política do No Strings Attached tem tido comentários variados, alguns positivos, outros negativos, mas tem dado alguns resultados também positivos. Portanto, eu já agora queria, se não se importasse, também que o seu professor fizesse algum comentário sobre isso. Obrigado.
quanto às cláusulas que antes apareciam em acordos internacionais com um conteúdo comercial, celebrados pela União Europeia, era a cláusula que consagrava o fundamento democrático da cooperação e uma outra consagrava alguma proteção aos direitos humanos. Quando elas desapareceram, porquê? Porque elas apareceram quando os atores em causa estão a pensar sobretudo em acordos com a América Latina, isso foi também quase, e na década de 90, eram acordos com um conteúdo material muito pouco relevante. E, portanto, nesses acordos, como os interesses comerciais eram pouco relevantes, ou se quiser, como as concessões de natureza comercial oferecidas à União Europeia à época, e também, aliás, oferecidas pela União Europeia e esses países eram pouco relevantes, não havia grande problema em fazer ficar pé na inserção destas cláusulas, já que o que se perdia, se não houvesse acordos, era muito pouco. Portanto, na altura, só houve um acordo desses, chamados acordos de terceira geração, de cooperação de terceira geração. Só quando entrou aqui, não houve um Estado que bateu o pé e disse que não queria ver lá inseridas essas cláusulas, porque entendia que essa proteção da parte da União Europeia era uma manifestação de um certo paternalismo, que era, aliás. Os atuais acordos são acordos que já mexem muito com o interesse da natureza comercial. Estes, sim, liberalizam as trocas. E liberalizam para a generalidade dos produtos industriais. Portanto, estamos perante questões muito importantes. Portanto, o melhor é, finalmente, falando unicamente em interesse da natureza económica e comercial, não transformar a inserção dessas cláusulas nos ricos acordos numa questão de governo, não é? Porque elas não podem transformar-se em um obstáculo para a liberalização das trocas. Eu chamo a atenção, volto a repetir, com a estagnação do Doha-Round, com o seu mais do que previsível, com menos fracasso. Quem quiser melhores condições de acesso a outros mercados hoje, não conta com o multilateralismo. O multilateralismo oferece condições de acesso aos mercados em 1995. Tem de ser via bilateralismo. Quem quiser levar a cabo a integração profunda, ou seja, a harmonização com a convergência internacional das legislações, em domínios tão relevantes como a propriedade intelectual, a concorrência do investimento, dos estándares sociais ou ambientais, não conta com o Doha-Round, nem conta com o OMC, conta com os acordos de integração regional. Quem quiser, pois aqui há um problema, cada acordo de integração regional que surge, torna para os não-membros desse acordo, digamos, torna para os não-membros desse acordo mais necessário que a negociação também de acordos de integração regional com esses outros países que se interessam a celebrar acordos de integração regional. Cada um tenta criar uma espécie de rede de acordos de integração regional, na qual é o centro, a sua perspectiva. Sei lá, o México celebrou um acordo de integração regional com os Estados Unidos e o Canadá, celebrou um acordo de integração regional com a Europa. É o centro deste sistema. É o único dos vários Estados que pode comercializar livremente com a Europa, com os Estados Unidos e com o Canadá. Até que ele espera concentrar assim as vantagens da liberalização comercial e dos investimentos, que se vão concentrar no seu território. Mas a Europa, quando se leva um acordo com o México, não está a pensar em que o México é o centro. Ela pensa que será ela própria. O centro depois se leva a acordos de integração de comércio livre, ou de integração regional, a forma de comércio livre, com outros Estados, desde a Ucrânia, com o qual se vai anunciar o acordo de associação, até à Coreia do Sul. Ou com a Índia, ou com a Malásia, consiga, por cada um tenta organizar uma rede de acordos e pensa, quanto a mim, geralmente, vai ser o centro dessa rede e quando vai concentrar em si, vai ser o único Estado que se realiza livremente com os outros, portanto, aquele onde é mais vantajoso investir. O problema é que todos fazem o mesmo. Mas, voltando a repetir, cada vez que se celebra um novo acordo de livre comércio, torna-se mais relevante para os outros países que ficaram fora fazer uma ou duas coisas. Ou entrar nesse, ou celebrar um outro, um terceiro, ou quarto, ou quinto, ou quinquagésimo acordo. Uma compulsão para o regionalismo ou para, se quiserem, bilateralismo. Para tão em jogo interesses tão importantes de acesso a mercados terceiros e de harmonização internacional de legislações, cláusulas como essas não podem tornar-se um destaque à aproximação das relações económicas e comerciais. Portanto, provavelmente, países que não entendem que não há matéria que se deva regular em tratados que são fundamentalmente de natureza comercial fazem o destaque a essa inserção e indicência. Outra coisa. Eu também concordo com o Sr. Doutor. Eu, enquanto académico, vejo, é fácil pensar no seguinte. Cada país, cada espaço de integração regional, em si, considerar adequadamente, pensando nos seus interesses e no curto prazo, que é naquele em que vivemos, não tem outra alternativa se não seguir este caminho. Porque os outros seguem, e se não o seguir, os riscos de exclusão de mercados terceiros todos os dias aumentam. Ou exclusão, efetiva. Do ponto de vista de um certo equilíbrio que haja na economia global e de um desenvolvimento harmonioso das relações internacionais, o multilateralismo é que é a solução. É a solução para isso e para outra coisa. Para dar aos países em vias de desenvolvimento no seu todo peso na ordem internacional. Porque é evidente que os grandes Estados têm, a China, a Índia, o Brasil têm,
bilateralmente ou multilateralmente. Mas as pequenas economias não a têm. E, portanto, eles estão, ou se agrupam e contam com o multilateralismo. E aí, embora depois também haja conflitos entre interesses dos vários países em vias de desenvolvimento, a gente sabe, seja como for, ou apesar de tudo contam com organizações multilaterais que os procuram integrar e que, mesmo que o façam com alguma deficiência, fazem em muito melhores condições do que é a Corte de Integração Regional, ou ficam marginalizados. É o que se está a ver um pouco lá. A questão da propriedade intelectual. A questão da propriedade intelectual foi mal regulada no Uruguai, não? Produziu efeitos muito desequilibrados, criou um enorme ressentimento. Então, agora, qual é a ideia? A ideia é levar mais longe o tratamento dessas matérias sem acordos bilaterais, como bem disse. Com este risco agravado, que é o ter do outro lado um Estado que não se compara com a União Europeia ou os Estados Unidos e tem muita dificuldade em ajustar às exigências desses países. Portanto, enquanto académico, não tenho dúvida. Para a economia global, soluções globais. Agora, os políticos e os práticos destas matérias também não tenho dúvidas. Perante o fracasso, o previsível fracasso de estagnação do Global, não podem ficar quietos. Não pela via da integração regional. Países asiáticos de pequena dimensão, países africanos, são os provavelmente os que mais ficam a poder com isto tudo. Porque não têm capacidade de negociar bilateralmente ou regionalmente a pontos equilibrados. Os outros, não se, a segunda expressão, pelo globalismo da expressão, vão se safando. Muito obrigado. Bem, eu em primeiro lugar, quero em primeiro lugar agradecer a pergunta que foi feita pela senhora da embaixadora, é um prazer tê-la aqui conosco, e já agora quero também referir, que é também um prazer honra que esteja aqui presente um colega meu do Instituto de Segurança dos Sociais Políticos, que é o professor António Saldanha, por quem tenho muito apreço. Faço esta referência em particular, uma vez que vale de ser um bom amigo, é realmente dá-me um prazer honra de ser um ilustre colega do mesmo Instituto, e portanto é para mim um grande prazer que esteja aqui. Mas em relação à questão que colocou, o Sr. Embaixador, o problema realmente do modelo de desenvolvimento dos chineses tem sido necessário em alguns aspectos. Por exemplo, adotaram a chamada Inward Looking Conception of Cooperation, que é uma concepção em que inicialmente até se viraram um bocado sobre si próprios, criaram um conselho em que havia participantes de estrangeiros em 50% e 50% chineses, que eram até em alguns casos ex-membros do governo ou até mesmo membros do governo, e esse conselho tinha inicialmente a preocupação com os problemas de desenvolvimento regional e de defesa do ambiente. E depois é que começaram a partir de uma forma mais decidida para as chamadas políticas de ajuda ao desenvolvimento. Todavia, o modelo chinês, do meu ponto de vista, é um modelo, não é um modelo de desenvolvimento sustentável, é um modelo, digamos, de industrialização. Quer dizer, é diferente do modelo de desenvolvimento sustentável, porque implica que simplesmente haja um grande desenvolvimento de serviços e que realmente também do ponto de vista ambiental haja realmente algumas preocupações. Que existiram inicialmente, mas que não têm sido depois levadas à prática, e é um modelo, de facto, que assenta muito também em algum investimento alógeno, não é? Investimento estrangeiro e na importação também de algum know-how, e muito também daquilo que nós designamos de export-led growth model, que é um modelo liderado pelas exportações. E não tanto na criação de uma forma muito sustentada de um mercado endógeno bastante sofisticado, com grau de exigência em termos de procura interna realmente semelhante àquilo que existe nas economias mais avançadas. Não quer dizer que com o tempo isso não possa um dia vir a surgir. Agora, o que eu penso é que, por exemplo, já o modelo de um bocado diferente. É um modelo de desenvolvimento mais integrado, mais global, mais sustentável e, enfim, com uma maior ligação realmente ao Ocidente, sobretudo porque houve muitas gerações jovens que estudaram os Estados da América, depois foram para a Índia, criaram as suas empresas e estão ligadas em regime de outsourcing a setores que são setores promotores nefrálgicos, como é o caso, por exemplo, das telecomunicações e da informática constantemente. E realmente não podemos esquecer que a Índia, se nós realmente projetarmos o que vai acontecer no futuro, vai provavelmente ter uma população mais numerosa do que a China, e é uma grande potência realmente.
a todos os níveis, não é? E portanto, digamos, eu acho que são modelos desenvolvimento diferentes, vão ter como limitação, de facto, o próprio crescimento do Norte, porque o crescimento do Norte, quando deixa de ocorrer, quando passa a haver estagnação, enfim, e isso não favorece o crescimento das economias do Sul, ou das economias mesmo dos intermediários, isso é preciso ver. Enfim, não se ter uma visão, como se tinha antigamente, que era uma visão de acordo com o qual aquilo que era bom para o Norte era mau para o Sul, aquilo que era bom para o Sul era mau para o Norte, não é assim, quer dizer, vários autores, como por exemplo a Findlay, que realmente mostraram que para haver crescimento do Sul e mesmo nos intermediários, tem que haver algum crescimento do Norte. E por isso é que eu penso que realmente vai haver desaceleração do crescimento das intermediárias. Portanto, isso é uma limitação, porque leva também a uma certa quebra, digamos, de expectativas que existiam naturalmente. É evidente, quando se diz que os países desenvolvidos, ultimamente, eles próprios têm mostrado, às vezes, mais interesse nos acordos bilaterais do que no multilateralismo, quer dizer, portanto, e têm adotado essa postura. É preciso ver que quando nós pensamos na Ásia, a Ásia tem oportunidades muito diferentes. E, portanto, é muito difícil, penso que já houve realmente algumas tentativas para se fazerem acordos mais amplos, portanto, como estando não só a Ásia, mas também uma série de países, da China, a própria Índia, etc. Mas é realmente um bocado difícil, porque são realidades económicas, de facto, muito diferentes. E há estudos que comprovam que quando nós estamos confrontados com realidades económicas muito diferentes, é muito difícil nós pensarmos, nós admitimos que a liberalização das formas comerciais seja realmente tão vantajosa como isso logo num primeiro momento, não é? E portanto, é natural, faz sentido. Eu lembro, por exemplo, que essa altura foi uma iniciativa realmente do Presidente Bush, dos pais, que era a iniciativa das Américas, que era realmente fazer uma zona de comércio livre da América do Norte para a América do Sul. E muitas pessoas acharam que era, de facto, errado, porque trata-se de realidades económicas muito distintas. Talvez fosse melhor começar por consumir ao Mercosul e experiências integracionistas digamos, na América Latina, e depois, mais tarde, realmente, quando já se atingisse um certo patamar de desenvolvimento ao nível desses países, pensasse então, realmente, na liberalização, uma liberalização realmente do comércio realmente, para a América do Norte. Portanto, eu penso que talvez seja mais feliz. Quando se diz que o princípio da não ingerência, às vezes, produz melhores resultados, só se for o curtimento de prazo, a longo prazo, é muito discutível que conduza. Bem, já não estou agora a falar das minhas convicções políticas, evidentemente, que enfim, me fazem ser um adepto realmente fervoroso da tese, realmente, do condicionamento digamos, da ajuda externa aos práticas dos direitos humanos. Mas, e portanto, a existência de good governance e a existência de transparência governativa. Sou realmente um adepto da abordagem CDR. Mas, e portanto, naturalmente, desse ponto de vista, sou suspeito. Mas como é que nós podemos assegurar que os recursos que são canalizados também para certos países, e que os investimentos que são feitos em certos países são depois preservados no bom sentido, que são utilizados da melhor maneira, quando não há tribunais independentes, quando realmente não há mecanismos que permitam a luta contra a corrupção, quando realmente não há nada que permita que realmente certos grupos realmente privilegiados deem mau uso realmente desses mesmos recursos. É evidente que não há garantia nenhuma. E, portanto, não havendo garantia nenhuma, enfim, não há. No fundo, é como se, agora utilizando uma linguagem realmente empresarial, é como se o empresário estivesse realmente a emprestar, um banco estivesse a emprestar a um empresário sem pôr condições nenhumas quanto à gestão interna da sua empresa. Quer dizer, você vai fazer gira lá. Pode gerir a sua empresa como quiser, cometer os abusos que quiser, pode realmente desviar o dinheiro que quiser da empresa. Enfim, eu financio da mesma. Quer dizer, não põe condições nenhumas. Nem quer auditorias às suas contas, nem nada. Se nós realmente pensarmos bem, não faz qualquer tipo de sentido. Não faz qualquer sentido. Ora bem, e portanto, mesmo numa perspectiva, que é uma perspectiva de gestão eficaz de recursos, numa perspectiva de bom
prazo, a good governance é perfeitamente justificável. Pois quanto à questão que foi aqui sustentada, que é a questão de, antigamente, haver muita tendência realmente para se falar, de facto, dos direitos humanos, quando havia negociações, que era de impacto, que aqui já foi dito, porque era da verdade, mas há aqui um elemento, vou ser um pouco platónico, como vou dizer, mas não é por isso que também significa. Quando o Sr. Gorbachev foi presidente da Rússia, o período em que ele foi presidente, a partir de certa altura, não foi dos períodos em que houve mais apoio do Ocidente a movimentos endógenos de defesa dos direitos humanos da Rússia. Não foi. Isto é, tem que fazer a análise da correlação de forças a nível interno. E se sente que, a nível interno, há divisões do bloco do poder e que há setores que são mais favoráveis ao mal do que é muitas vezes contraproducente haver essas pressões externas. É para dizer, quando se começa a sentir que em certos sistemas autoritários há divisões internas e que há realmente até dúvidas quanto aos caminhos a seguir, eu acho que se deve ser mais discreto e se deve evitar a confrontação aberta realmente com quem exerce o poder e que só obtém muito mais resultado do que quando está confrontado com um bloco hegemónico de poder totalmente homogéneo. Aí sim, realmente, aí fará talvez mais sentido haver apoio a formas de contestação internas mais agudas. Agora, quando se sente que está no princípio, a meio do caminho, daquilo que nós designamos como um processo positivo de solução interna, eu acho que não faz grande sentido realmente apostar nisso. E acho que não devo dizer mais, mas penso que é bom entendedor, meia palavra basta. Acho que a indicação que devemos concluir, viremos cá mais vezes, nos convidamos, acho que é aqui quatro mensagens telegráficas, além de visitar finalmente os meus pais e amigos da Argentina, e quem também, portanto, atualizou com as suas questões. E todos nós com a sua presença. Quando estava lá, aqui na companhia dos meus netos, dos telejornais, e porque, enfim, seria que para aqui, é impressionante ver a cimeira que decorou ontem, não é? Com os líderes principais da China e da Índia. E pensar que aqueles senhores lideram dois países, portanto, entre aspas, como você disse, 3 mil milhões, portanto, um terço da população mundial, a explicar, e a darem-se bem, o que é bom. Portanto, aí, enfim, imaginemos sempre darem-se bem, realmente é impressionante olhar para aqueles senhores da frente a frente, de tal que estava hoje ou ontem, não sei bem quando é que. A segunda nota que tenho aqui é o seguinte, tive aqui uma mensagem do doutor António Sotec, que ia falar precisamente dizendo que há uma crise grande também na Holanda. Isto é uma boa notícia. Chegamos a esta questão. Muito importantíssimo. É bom que haja crise também na Holanda e na Alemanha. Oxalá que sim. Oxalá, Deus queira que sim. Realmente eles têm que compreender e que eu não posso deixar de comparar o caso dos Estados Unidos, porque claro, isso falamos mais esta noite. Mas, de facto, é preciso ter a noção do seguinte, que a Europa tem superado a zona de Holanda, realmente, na balança de pagamento, os Estados Unidos têm um déficit de 450 milhardes de milhões. E eles estão formidáveis, agora uma maravilha, enfim, né? E a Europa é que está com crise. Há qualquer coisa que não está certa. Mas é esta nota que eu deixar. Estados Unidos, déficit de 450 milhardes de milhões. Europa, Eurozona, superávit. E, todavia, o euro é que está com problema. Há qualquer coisa que não está bem. É a segunda nota que eu queria deixar. A terceira, eu estava um pouco apontado, mas para o Clinton, que é muito da minha esquerda, disse que realmente é preciso cautela com os modelos do mercado de trabalho. Enfim, eu tenho que dizer, estamos certeza todos de acordo. Eu sou mais possível de formular só a nível. E aí a Alemanha, que a senhora Merkel pode não ter razão, mas, enfim, agora dizendo coisas simpáticas com toda a convicção. Quando a Alemanha tem o melhor salário europeu e tem o melhor superávit do mundo, é outra nota que estava a dar, aumentou na semana passada a distância em superávit superior à da China, 240 e poucos milhares de milhões, e portanto aumentou a distância. Como não só europeu, isto é um exemplo para o mundo. É a prova provada, para quem tivesse dúvidas, não era o meu caso, devo dizer, que era uma convicção muito pessoal, que pode haver salários altos, pode haver mudança sindical, alterança do poder, não ter petróleo e todavia competir, portanto, é que está na visão. Portanto, isso. Agora, quanto à questão do modelo mais laboral, havia comentário que eu quero juntar apenas o seguinte. E certas forças, geralmente, talvez mais à minha esquerda, devem ter noção do seguinte. Quando pensamos no mercado do trabalho, temos que pensar em quem está a trabalhar, mas temos que pensar em quem está desempregado. E eu acho que também é gente. Quem está desempregado e eventualmente não consegue ter trabalho porque é um modelo muito rígido, também é gente. Os empregados são pessoas, são gente, com problemas. Temos que pensar neles também. E na Europa temos um modelo, enfim, no país que não é o nosso, infelizmente, é o caso da Dinamarca, com portanto, a flexibilidade,
que junta precisamente segurança com, enfim, em termos de transição de um lado para o outro, com flexibilidade. Portanto, está esse o caminho. A quarta nota, portanto, que já dei aqui para ficar há muito tempo, muita gente passou os meus, a propósito do seu quarto ponto, a questão do protecionismo. Está essa avião, não é? Portanto, cada um terá a sua opinião. Eu estou aqui, peço desculpa, mas já vão ver um trabalho sobre isto. Mas, olhando para a China, para a Índia, para que as mãos poderem começar, porquê é que estes dois países perderam o poder no mundo? Baixaram dos 42 para 5, 6%. Agora estão a recuperar. Pode haver razões várias, mas uma delas foi realmente a abertura das economias. Não tenho dúvidas, enfim. Os dois mais jovens da história, penso eu, no caso, fiz sofrer a mesma coisa país, começa a vir já na saga, por afinidade, mas realmente, portanto, é o Sucinho, que viu hoje na televisão, portanto, e o que estão-se a ver, que é o Deng Xiaoping, portanto, dois grandes homens, portanto, que... Ora bem, e, enfim, nessa época triste da China e da Índia, apareceu um livro, por qual estudei nos anos 60, enfim, os presentes já não estavam nesse livro, com certeza, do Bernard Miller, chamado The Asian Drama, o drama da Ásia. Portanto, era... E eu vi outro, que o Dr. Xiang Ren, um velho mestre, já tal, me orientava, portanto, na altura dessa creche, há 50 anos, quando fiz mestrado, portanto, era Richard Gil, também com os grandes problemas, depois vinha dois casos digamos, académicos, sem esperança, à China e Índia. Bom, e na altura, portanto, quando se leia, eu voltei a ler, lá fui visitar, não foi convidado, não sei se daí a Maria ouvi o Gunnar Myrdal, e, portanto, falava-se do Asian Drama. Ora bem, eles fecharam-se, os resultados estão à vista. Ora bem, o meu problema é este, e com isto acaba. Oxalá a Europa não faça o que fizeram a China e a Índia, fechando-se. Porque nessa altura, eu espero ver mais de 30 ou 40 anos, acho que vale a pena, porque isto está tão bom, também, portanto, não, mas espero, estando cá, não ler um livro chamado The European Drama. E esse livro será escrito, não sei por quem, não por Dinar Vila, ou por algum português, ou por algum europeu, mas de qualquer maneira, portanto, não vamos para essa via. A via tem de ser de concorrer, de ser bons, portanto, como os homens e, portanto, todos que concorrem com dificuldades, penso que o caminho aqui, enfim, é muito pouco legal acabar com a coisa do futebol. Mas no futebol é assim, quem joga o ataque acaba por ganhar, quem joga a defesa perde. É o caso da minha cadeia. Muito obrigado mais uma vez a todos.